obrigado por terem vindo. É sempre um prazer receber o Bunga aqui na escola. O Bunga foi aluno aqui da escola. Nós fomos colegas de turma. O Bunga terminou o curso em 2003 e tem um percurso singular porque é um caso de um artista que fez o seu percurso, sobretudo a nível internacional. Normalmente os artistas portugueses, até chegarem a este nível de projeção internacional, têm que batalhar muito dentro do circuito interno e só depois é que têm reconhecimento no exterior. O Bunga arriscou, a história é basicamente é simples, eu vou apenas referir algumas exposições importantes, alguns aspectos do trajeto do Bunga que são importantes para percebermos isto. O Bunga ganha o Prémio EDP Novos Artistas, que foi realizado em Serralves em 2003, no ano em que concluiu a licenciatura. Na altura a licenciatura era de 5 anos, isto é importante. As licenciaturas de Bolonha de facto não respondem ainda, e se calhar nunca responderão, a esta exigência que o exterior sempre pede de maturidade, de trabalho com alguma consistência e de maturidade. E, portanto, terminou a licenciatura de 5 anos, ganha o prémio EDP, é convidado para a manifesta que se realizou em São Sebastião, no ano seguinte, penso eu. 2004. Entretanto, tem um convite para pertencer a uma galeria importante em Espanha, que é a Elba Benítez. A partir daí começa a trabalhar com a Elba. Surgem numerosos contactos para fazer exposições no estrangeiro, nomeadamente Bienal de Veneza, Bienal de São Paulo, New Museum em Nova Iorque. O Carlos esteve na exposição inaugural do New Museum em Nova Iorque, do qual foi feito um catálogo que está disponível, que está editado pela Faden, intitulado Unmonumental, e que é um catálogo que dá conta dessa exposição, que foi uma exposição muito importante. E a maior parte de vocês receberam o currículo é extenso, e ganha uma série de prémios para além do prémio EDP, o prémio de pintura expandida realizado pela Câmara de Castelhão, em Espanha, ganha a bolsa Marcelino Botín, também em Espanha. Pronto. E a partir daí, as coisas foram andando, passaram 9 anos, desde quase o momento... Quase dez. E é impressionante reparar como uma carreira consegue, neste momento, estar a este nível com tão pouco tempo, que podemos considerar pouco tempo. 10 anos de trabalho, ou 9 anos de trabalho, é pouco tempo para uma carreira de um artista plástico. De qualquer maneira, tem já uma... Sim, 9, 10 anos, falando de uma carreira profissional, porque muitos dos trabalhos, digamos assim, a linguagem do trabalho que tenho desenvolvido é um trabalho que começou desde os anos 2000, isto é um trabalho que foi desenvolvendo, foi surgindo principalmente no contexto da escola. E já vou explicando porquê. Podes continuar. Eu acho que a apresentação está feita. Ao longo da conversa, se quiserem fazer alguma pergunta, tiver alguma dúvida, eu agradecia para que podemos dialogar, para que não possa só estar aqui a falar e a gastar garrafas de água. Só por comodidade, existe uma espécie de uma ordem, não é? Que é, o Carlos apresenta os seus projetos, vocês vão tirando apontamentos e depois no final, mais perto do final, então entramos em diálogo. Não, isso não implica que vocês não possam fazer alguma pergunta que achem muito pertinente a determinada altura. Mas por uma questão de ordem, porque eu depois vou ter que andar com o microfone de um lado para o outro, por uma questão de ordem fazemos assim. O Carlos fala dos seus projetos e depois vocês podem fazer as perguntas que acharem pertinentes, está bem? Olá. Bom, antes de mais, poder voltar aqui à escola para mim é um momento assim um pouco... emotivo, digamos assim, porque as Caldas da Rainha e aqui a ESAD foi um espaço que me marcou muito e que há marcado o desenvolvimento do trabalho que tenho feito. A escola está diferente, está assim um pouco diferente, mas eu sempre, e quando costumo falar nas palestras que costumo dar, seja em museus ou em outros espaços, costumo dizer que a escola foi importante para mim e o espaço escola, a nível geral, é um espaço que penso que deveria ser visto ou pelo menos encarado como um espaço que funciona como uma espécie de laboratório, vamos dizer assim,
A escola é a faculdade, digamos assim, é um lugar privilegiado para poder experimentar. E essa ideia de laboratório, essa ideia de experimentação, é algo que está permanentemente presente ao longo da vida, seja a nível de vida pessoal, seja do que seja, mas a nível do desenvolvimento do trabalho que fazemos, seja a nível de design, teatro, ou que seja, essa ideia de experimentação ou ideia de laboratório, acho que é qualquer coisa que é realmente importante para poder desenvolver uma linguagem, digamos assim. E nesse contexto de escola, universitário, e nomeadamente aqui as Caldas, essa ideia de experimentação para mim foi muito, muito, muito importante. A escola não se baseia simplesmente, na minha perspectiva, numa componente académica. As escolas hoje eu penso que devem ter um papel muito mais aberto e interativo. Dentro desta da linguagem do trabalho que tenho desenvolvido, queria começar a apresentar, a contextualizar um pouco a escola. Vou mostrar um vídeo feito aqui na escola, no contexto da escola, que se chama Eu Entrei na Vertente Pintura. E ao longo dos anos, apesar de agora são 3 anos, no ano eram 3 anos de bacharelado e 2 de licenciatura, nos 3 primeiros anos houve essa componente académica, digamos assim, de aprender várias técnicas, acrílico, óleo, encáustica. Nós tínhamos assim uma vertente bastante técnica, não sei se te lembras, Samuel. E na licenciatura havia um lado muito mais experimental, digamos assim, que tu podias, dentro das disciplinas de projeto, desenvolver a linguagem que quisesses, digamos assim, tirando, bom, e que havia também uma sugestão com a nível, com as disciplinas teóricas. Mas basicamente comigo, eu entrei em pintura e nunca, e sempre existiu uma insatisfação, digamos assim, com o suporte bidimensional com a pintura. E isso levou-me a um estado de frustração. Pintei pinturas pequenas, grandes, enfim, a coisa foi tão frustrante que comecei a sair do espaço estúdio da escola e comecei a fazer algumas coisas no espaço exterior da escola e também no espaço da cidade. No espaço da escola, vou-vos mostrar um vídeo que se chama Paintings de 2002 e que foi feito aqui nas Caldas da Rainha. Aí, aqui na escola. Esse espaço vocês devem estar a conhecer. É ali a parte de baixo onde tem a carrinha. Como é que se chama? É aquele vão. O edifício 1 tem esta parte curva. Tem esta parte curva, é lá embaixo, naquele vão. Aqui, bom, não parece, mas sou eu. Esta criatura. Aqui tem umas. Estas. Bom, como eu disse, esta coisa de pintar pinturas grandes, pequenitas. Bom, aqui temos 4 pinturas, este para começar. Uma é uma tela do lado esquerdo, outra é uma tela no chão, outra é uma espécie de peladura mais fininha e aquela mais grande. Ah, vou ter que olhar para ali, porque estou a olhar para o computador, esta é uma coisa estranha. Aquela mais grande é uma pintura sobre suporte de madeira. E, bom, e nesta altura eu fui para ali para aquela parte de baixo da escola, pus estas pinturas e fiz este vídeo. E a partir daqui o trabalho foi se desenrolando. Vocês conseguem escutar? Atenção. Thank you.
Bom, depois de ter feito isto, eu me perguntava, mas porquê é que eu andei aqui, porquê é que eu destruí estas pinturas, porquê disto, não entendia o porquê de fazer este gesto de destruir as minhas pinturas. Além deste trabalho, isto para contextualizar um pouco, ver. Além deste trabalho, outra coisa que eu fiz na altura, ainda no contexto da escola das Caldas da Rainha, foi pegar algumas pinturas minhas e andar pela cidade à procura de espaços. É melhor apagar a luz. À procura de espaços, nomeadamente assim degradados, encontrava esses espaços e colocava as pinturas nesses lugares. E aqui temos um destes edifícios degradados em ruínas, e temos ali do lado direito a pintura. Entre este vídeo de destruir as pinturas e este trabalho das fotografias, que eu chamo performance pictóricas, de colocar as pinturas nos espaços, eu levantava, eram trabalhos que serviam para estar a olhar para eles e fazer perguntas, que eu não entendia o porquê. Eu acho que nós, quando estamos a desenvolver uma linguagem, nós temos dúvidas. Temos mais dúvidas que certeza e perguntamos-lhe o porquê. Às vezes andamos com uma sensação de certa frustração buscando e não entendemos bem porque é que fazemos. Há certos artistas que nos influenciam, mas levantamos questões. E por isso aqui voltamos outra vez a esta ideia de laboratório. Como estar num laboratório num estado permanente de experimentação, digamos assim, em que vamos fazendo perguntas. E nestas coisas deste trabalho de destruir as pinturas, ou neste trabalho de colocar pinturas pela cidade, aqui é uma outra pintura minha, e ali é uma pintura pequenina. Bom, eu perguntava o porquê disto, e não entendia. Tinha uma série de dúvidas. Só mais tarde, olhando para tudo isto, é que surgiu uma palavra que ha marcado muito o que eu tenho feito, que é a ideia de espaço. A questão de destruir as pinturas, a minha análise sobre esse trabalho não era que fosse uma destruição sobre a pintura, mas era uma necessidade de trazer a componente espacial para o trabalho. É um trabalho que, meio irónico, esta coisa de destruir e tal, mas essa ideia de tu não entenderes bem o que é que estás a fazer, mas poderes fazer, e dentro desse estímulo de suscitar coisas que te possam fazer uma reflexão, é algo que tem acompanhado sempre o processo de trabalho que eu tenho desenvolvido. Neste caso, desta instalação, aqui desta ruína, para mim o interessante é que já não estamos a falar de pintura. A pintura, por assim dizer, se expande neste espaço, e o que nós temos é uma relação pictórica espacial com a ideia de memória, tempo, qualquer coisa que teve um tempo de vida que vai mais além da própria pintura. O que eu quero dizer é que nós, quando falamos de pintura a nível académico, falando assim, a pintura tem toda uma componente académica, e aqui é mais uma questão da pintura mais relacionada com a vida, esta ideia de que a pintura se expande nestes espaços, e estes espaços para mim eram como realmente pinturas, eram pinturas que tinham essa componente física e real de vivência, tempo, história. A partir daí comecei a ter um problema: como poderia materializar de alguma maneira estas ideias de espaço, que começava a sentir que o trabalho podia, esta ideia de pintura, que era, me interessava a pintura, que continuava a interessar a pintura, mas não a nível convencionais, me interessava que a pintura tivesse uma outra componente. E tudo isso me levou a um estado de muita ansiedade e nada, e a continuar a fazer perguntas. Esta ideia de fazer perguntas a mim mesmo é algo que sempre esteve presente no meu processo de fazer as coisas. No meio disto, como o Samuel disse, eu estava aqui nas Caldas da Rainha, e no meu ano houve a exposição de finalistas, mas houve um professor que aqui estava, que era Ana Pinto, na altura, que convidou uma série de profissionais para virem cá, vieram cá, fizemos a apresentação, e eu fui, bueno, e dentro daquilo que viram, me escolheram para ir para os prémios EDP, que foi no Museu Serralves. Mas antes disso também, a relação com este vídeo, com esta performance pictóricas do espaço da cidade, no meu quarto, digamos assim, comecei a fazer pequenas experiências também na escola.
aqui nas Caldas da Rainha, que era como de alguma maneira poder materializar essa ideia de tempo e de espaço, mas sem ter que trabalhar propriamente num espaço real, porque o guarda-mata Clark, na altura, conheci o guarda-mata Clark e me bloqueei no trabalho que estava a desenvolver. Foi algo que me marcou muito, o guarda-mata Clark. Tive que investigar a obra dele, dei uma apresentação do guarda-mata Clark numa cadeira teórica, não sei se foi a Ruth Rosengarten, foi com a Luísa, porque o guarda-mata Clark, se foi um problema para mim, eu sentia que tinha a obrigação de ter que confrontar esse fantasma, entre aspas, analisar para poder entender o que ele queria e o que eu não queria. E nessa coisa de tentar buscar uma linguagem, comecei a fazer pequenas, comecei com pequenas coisas como papel, uma pequena papel e pequenas coisas de cartão, comecei a fazer pequenas construções arquitetónicas. Isto é uma peça feita de cartão. Normalmente a mim nunca me interessou muito, nunca me interessou muito estar a representar o real, mas acima de tudo me interessou mais fazer uma espécie de interpretação do real, que são coisas diferentes. A ideia não era nunca me interessou muito estar a representar o real no sentido de copiar a janela, a porta, tudo, mas fazer uma espécie de interpretação, levar essa ideia de espaço a um campo mais abstrato, mas que ao mesmo tempo pudesse ter relações com o real. Então todas essas maquetas, esta peça aqui, que também foram feitas aqui na escola, são peças que não têm janelas, não têm portas, mas que trabalham ideias de volume e que têm uma sensação de espaço. Ao mesmo tempo, tem como essa ideia pictórica espacial que a mim me interessava, digamos assim. E, bom, a partir daí entra eu aqui num dos passeios, num dos corredores da escola, ali na parte de cima. Fiz a minha primeira, digamos assim, peça espacial no corredor da escola, com os mesmos materiais. Me interessava que essa ideia, se quisermos falar de maqueta. A maqueta é uma ideia utópica que nos projeta uma ideia nos outros arquitetos, faz uma maqueta que é para podermos visualizar uma ideia. E a partir daí, da maqueta, se projeta um edifício real, digamos assim, com outros materiais. Mas não me interessava trabalhar o espaço real, nesse sentido de copiar o real, nem passar de uma maqueta e com esses, e com essa ideia de maqueta, construir algo que fosse com outros materiais. Me interessava utilizar a ideia de maqueta, propriamente dita, como utópica, como projeção espacial, como a ideia de uma possibilidade que passa a existir no espaço e como ideia de um espaço experimental. Porque nós, quando falamos de arquitetura, a arquitetura tem uma componente que é. Tem uma função. E essa função traz com que tenha padrões muito específicos de funcionamento, mas nós, retirando essa componente prática e funcional, podemos entrar num campo mais experimental, digamos assim. E aqui na escola fiz esta estrutura com os meus materiais, cartão. Esta é a primeira que eu fiz, cartão feito nesta parte da escola. Depois pintei de branco, pintei tudo de branco. Da parte de dentro pus cores, digamos assim, e no final o que nós tínhamos era isto. E aqui dentro daquela fotografia que mostrei das casas destruídas e desconstruídas, há essa metáfora aqui nestas peças. Ao mesmo tempo há essa ideia pictórica que me interessava e ao mesmo tempo toda essa ideia também de tempo, de história, de fragilidade. Todas essas coisas são coisas que a mim me foram interessar. Foram interessando, digamos assim. Na Manifesta, em 2004, estive na Manifesta, e claro, eu depois da escola fiz encerrar-se uma peça pequenina e fui para a Manifesta. Na Manifesta é um. Eu não sei se aqui sabem o que é a Manifesta. A Manifesta é uma bienal que acontece 2 em 2 anos na Europa. É uma bienal que sempre acontece numa cidade diferente pela Europa. Normalmente escolhem uma cidade que tenha uma componente política bastante marcante e significativa. Em 2004, queriam fazer a Manifesta, que tem sede em Roterdão, na Holanda. Queriam fazer a Manifesta em Espanha, mas em Espanha resolveram fazer no País Basco, São Sebastião. Que não sei se vocês sabem toda a história da ETA, mas bom, é uma região que tem uma componente política muito, muito marcante naquilo que é a Espanha, digamos assim.
E aí, bom, e nesse sentido eles me convidaram, porque a Marta Kuzman me viu, uma das curadoras, viu o meu trabalho em Serralves, me convidou para lá. E aí fiz um projeto que se chama Cursal Project. O Cursal Project é o nome do edifício. Cursal é o nome do edifício onde eu realizei a peça. Onde está? Cursal. Se eu não vejo. Ah, Cursal Project. Isto é muito estranho, tenho que estar a olhar para ali, não é? Bom, basicamente o que eu fiz foi uma construção de dimensões bem maiores que aquela que fiz na escola em Serralves. Bom, fiz uma construção durante um mês, andei a trabalhar no, nesta peça, a construir esta peça dentro do museu. É uma peça, foi um mês a construir, trabalhei praticamente sozinho com os andaimes. É só tudo feito com cartão, fita e pintura. Este é um material que aparentemente é um material que nós estamos todos familiarizados, o cartão. E normalmente é super estranho, porque estas estruturas depois feitas têm uma componente bastante sólida, que é propositada da minha parte. Uma das coisas que é muito importante é uma estrutura só de cartão, feita de cartão, nos transmite uma ideia, mas eu quando utilizo normalmente, por exemplo, neste caso o branco, que é uma cor que eu utilizo muito, esse branco faz com que o trabalho fique todavia mais contextualizado com a arquitetura do próprio espaço e com essa componente arquitetónica, espacial, bastante sólida, que nós, bom, que é um paralelismo com uma arquitetura normal. Eu trabalhei durante um mês nesta peça e no dia da inauguração fiz uma performance. Aqui eu estou dentro da estrutura. E no final o que nós temos é isto. O que nós tínhamos antes é um espaço completamente formalista, minimalista, arquitetónico, e no final o que temos é o que ficou na inauguração da Bienal e até ao final foi esta espécie de construção abstrata, desconstrutiva no espaço. Não, daqui uma fotografia às cores, e sempre esta ideia também de metamorfoses, porque se antes tínhamos, antes desta desconstrução, esta desconstrução branca e tudo mais, no final, ela, quando se desconstrói, há uma espécie de metamorfoses, e essas cores que estavam na parte interior, digamos assim, passam a estar visíveis também no espaço exterior. Mais do que estar aqui a mostrar trabalhos, a mim me interessa muito sempre, quando falo, que se possa entender mais esta ideia mental, digamos assim, esta componente mental de desenvolvimento de uma linguagem de trabalho e de uma procura que está sempre contextualizada com esta ideia de laboratório que vem desde a escola, laboratório, experimentação, e sempre esta ideia de estar constantemente a questionar aquilo que se faz, digamos assim. Neste sentido, por exemplo, em México, o Samuel fez um pouco a introdução, eu depois da Manifesta comecei a trabalhar com a Galeria Alba Benítez, tive a fazer várias residências artísticas por vários países, da Finlândia, México, enfim, há uma que marcou muito foi Nova Iorque, isto por causa da Beca Butín. A Bolsa Butín é uma beca espanhola, falo em espanhol. A Bolsa Butín é uma bolsa internacional que está em Santander. É uma bolsa aberta a qualquer artista, a qualquer parte do mundo, pode aplicá-la. Vocês, se forem à internet e buscarem Fundação Marcelino Butín, eles têm bolsas de investigação a nível de curadoria, a nível museológico e a nível de artes plásticas, também têm de música e tudo mais. Bom, a nível de artes plásticas, eu concorri e deram uma bolsa PIPA Nova York. A PIPA em Nova York a mim foi muito importante e justifiquei o porquê, enfim. E Nova Iorque marcou muito, mas neste sentido de espaço mental, digamos assim, que eu costumo falar muito no trabalho, este trabalho que vocês viram no cartaz, chamado Espaço Mental, em México, é um trabalho feito em Guadalajara, num dos edifícios mais altos de Guadalajara, no México. Este é um edifício que é um edifício cheio de escritórios, na última parte de cima há uma galeria fundada por artistas, três artistas mexicanos,
e que, dentro da relação que têm com os artistas, conseguiram expor ali, o Pedro Cabrita Reis chegou ali a expor, a Pipilota, a Rui Sálaba, uma série deles. E eu, quando me convidaram, resolvi fazer este trabalho que se chama Espaço Mental, e é um trabalho que é uma metáfora, digamos assim, dessa relação que temos com a cidade, mas principalmente com a relação de mental, do modo de no modo processual como ativamos a nossa mente. Eu penso que nós, e quando falamos no processo criativo, há mecanismos que podem ser abstratos, que não entendemos bem. Esta ideia de que uma coisa se ativa a outra, que nós não entendemos muito bem, mas que é realmente essa ideia de espaço mental. É um espaço abstrato onde várias coisas acontecem. As grandes instalações, quando eu faço essas instalações, são instalações que no final são destruídas, digamos assim. Mas quando eu volto para o meu estúdio, faço desenhos. O que eu quero dizer é que o trabalho que desenvolvo é um trabalho que funciona também como uma espécie de processo invertido. Há as instalações e depois, a posteriori, há desenhos que surgem sobre essa instalação, que é um modo de fazer uma reflexão sobre várias coisas que aconteceram quando realizei a peça no espaço. O que eu quero dizer é, quando trabalhamos no espaço real, este espaço real, há limitações físicas. Há as paredes, há o chão, há o teto, há a nossa condição física, também, que é limitada no espaço. Mas quando utilizamos o desenho, que é um espaço utópico, nós podemos quebrar essas limitações e irmos emergir muito mais na complexidade do trabalho que fazemos. Portanto, o que nós temos aqui é uma projeção espacial de alguma coisa que existiu no lugar. Eu sempre questiono, e aqui entramos numa conversa que me interessa muito, que é a questão da documentação, que é como nós, quando perspectivamos o futuro, nos podemos relacionar com obras que possam ser efêmeras. Quando olhamos para, digamos assim, obras da Landarte, por exemplo, ou trabalhos efêmeros, existe aqui uma relação contraditória e que eu acho que é complexa, que é entre a obra original e aquilo que passa a existir, que pode ser a fotografia, como nos relacionamos entre uma coisa e outra. Eu posso, de alguma maneira, estar a explicar e mostrar uma peça como estas e poder fazer com que vocês possam não só escutar, mas que possam também sentir. Entramos aqui num campo um pouco abstrato e contraditório. Este trabalho já não existe, digamos assim. O que existe são desenhos feitos a posteriori. Portanto, cada trabalho que eu faço, digamos assim, existem depois uma série de trabalhos feitos de estúdio que têm uma componente de reflexão, digamos assim, sobre as problemáticas desenvolvidas no lugar. Neste caso do espaço mental, toda essa ideia de lamento, esta ideia labiríntica, e vou passando os desenhos. Cada projeto, neste caso não sei, mas há projetos que são 20 desenhos, há projetos que são 15 desenhos, há projetos que são 10. Mediante os projetos, os desenhos variam e todos eles têm uma identidade muito própria. Neste caso, vou-vos mostrando assim os desenhos, para que vocês tenham, e posso ir falando de algum deles. Por exemplo, alguns desenhos como aqui, há aqui alguns desenhos como aqui da parte de baixo, que são questões do nervo cerebral, do ser humano, digamos assim, que eu passo a desenhar também aqui neste desenho. Estes também são coisas do cérebro, aqui os cromossomas, que são a genética. O trabalho cada vez mais, e depois vou falar também mais à frente, há esta... Cada vez mais eu tenho falado das questões orgânicas e mesmo questões genéticas, porque eu penso que a ideia urbana, a ideia da cidade é qualquer coisa que funciona como uma espécie de segunda pele. Se quisermos falar, para entendermos um pouco melhor, nós, quando falamos de paisagem e na palavra seguinte a paisagem, se formos a romântica, a paisagem romântica, nós associamos paisagens românticas, montanhas, as árvores. Mas a ideia de paisagem hoje, eu acho que ela poderá estar mais associada a esta ideia urbana, e mesmo a ideia de casa.
porque ela é uma espécie de segunda pele, sabe? E tem uma relação muito próxima com o organismo humano, o organismo, ou os próprios organismos. Vou continuar aqui a mostrar. E este era os desenhos deste projeto. Vou mostrando um outro projeto e vou continuando a explicar esta ideia desta relação documental, o problema que existe na ideia de documentação, porque a questão da documentação eu acho que é algo que é qualquer coisa realmente complexa. E nós, quando temos um trabalho, eu muitas vezes não entendo o que é uma fotografia de um catálogo, o que é a fotografia impressa de uma obra efêmera numa parede, obra que já existiu faz tempo, mas que nós lá perspectivamos ou nos relacionamos a nível da imagem. Mas o que é que representa essa imagem? Há obras que, entre aquilo que nós vimos e obras que eu vi, não sei, o Richard Serra, por exemplo, nós, as fotografias é uma coisa, mas estar dentro das esculturas dele é outra coisa, completamente diferente. Mas completamente diferente. Vou mostrar aqui a Bienal de São Paulo. Eu participei em 2010 participei na Bienal de São Paulo. E a Bienal de São Paulo, bom, a Bienal dois em dois anos, e há o edifício do... E a Bienal normalmente está concentrado no edifício do Oscar Niemeyer, que é um edifício enorme, de 3 plantas. E a mim me deram um espaço que é esta rampa. Deram-me esta rampa, e vocês imaginem esta rampa sem nada. E é um espaço que eu tinha que fazer alguma coisa, bom, mas que as pessoas tinham que passar. Eu não podia criar obstáculos, as pessoas tinham que passar. Mas a peça tinha que criar alguma coisa ali. E dentro disto, idealizei esta peça intitulada Simultâneo, Fragmentado, Descontínuo. Esta peça, a parte mais alta tem 8 metros e ali a mais baixa, lá na ponta da rampa, são 4 metros e também só feita com cartão, fita e pintura. A estrutura aguenta-se pelo modo como é cortado, como eu corto os cartões. Estes cartões são cartões que... são placas de cartões que vêm da fábrica, não são cartões usados, digamos assim. E são normalmente, sei lá, 2 metros por 1,5. São placas lisas e basicamente sou eu que faço tudo. O modo como se corta, dobra, não sei o quê, tudo isso faz com que ele vá ganhando consistência. Vou mostrando aqui algumas peças, algumas imagens da instalação. E voltamos aqui outra vez a esta ideia de documentação ou de... desta problemática, que é uma problemática que a mim tem sido muito complicada. Uma coisa é termos trabalhos que, bom, uma pintura, uma escultura, trabalhos que persistem no tempo, que estão nesta exposição, estão naquela, são deslocados. Mas a minha maneira de trabalhar, principalmente as grandes instalações, porque o trabalho que eu tenho desenvolvido é um trabalho que desenvolve vários suportes, desenho, fotografia, vídeo, pintura, esculturas, mas aqueles que têm assim uma grande visibilidade normalmente são estas grandes instalações. Mas há uma problemática. Este trabalho das grandes instalações, quando falamos do mercado, se vamos falar disso, quando falamos de durabilidade, o que é que fica? Eu, quando comecei a fazer isso, a pergunta que me faziam, a primeira, para quê? Se isto não vai durar, por que faz isto? Cartão, escutou o cartão? Levantava uma série de perguntas e eu dizia, mas faço porque tenho que fazer, mas ninguém entendia, nem eu entendia, mas é uma questão processual e principalmente, eu acho que é importante, de persistência em algo que andamos buscando e que não temos bem a certeza do que é. Nisto, voltando outra vez ao meu estúdio, digamos assim, eu digo que o meu estúdio, não falo, quando digo voltar ao meu estúdio, não é um estúdio que seja meramente, ou que seja físico. Mais do que um estudo físico, é um estudo mental. É um estúdio que é a nossa mente, de podermos questionar, fazer perguntas e pensar sobre aquilo que fazemos, digamos assim. Estes também, não sei quantos anos são aqui, não contei, mas bom, são uns 15. Então surge este grupo de desenhos.
Este desenho particularmente é interessante de alguma maneira, não se dá para ver muito bem, mas aquilo é uma fotografia fotografada da parede da instalação. Nós, quando vimos a instalação, nas fotografias, vemos uma parede branca e não vemos nada. E aqui temos um dos problemas que eu normalmente tenho com a documentação. As paredes não são brancas, as paredes são bastante matéricas. Mas essa ideia da máquina anula toda essa ideia matérica e essa ideia orgânica que a própria peça tem. Ela, a imagem que nos passa é completamente formal, arquitetónica. Mas não, e aqui quis pôr uma imagem, que é aquela fotografia que está ali, que é as paredes, está assim como quebrada, que não se vê muito bem ali. Bom, e tem aquelas pessoas, e ali um pouco de natureza, que tem a ver, contextualizar um pouco a natureza do Parque Ibirapuera. Este edifício está em... está no Parque Ibirapuera da cidade de São Paulo, que é o maior parque da cidade. Tem vários edifícios do Oscar Niemeyer, e essa ideia de natureza, que o Oscar Niemeyer lhe interessava bastante, quis trazer também um pouco para esta reflexão pós-instalação, pós-projeto, para o trabalho. E aqui temos uma mistura de elementos como formigas, plantas, pessoas e esta própria parede orgânica a funcionar numa escala macro, onde nós mesmos fazemos parte, estes indivíduos. Aqui também, aqui um detalhe da instalação. Bom, aqui são, neste desenho tens um desenho que eu fiz em que tens elementos da arquitetura do próprio edifício com elementos da instalação que eu realizei. Um outro projeto que também queria mostrar, chamado. Bom, primeiro vou falar também um pouco, antes de seguir assim com os projetos vou alternando um pouco, e vos queria mostrar este trabalho intitulado Sonho Nómada. Eu nos últimos anos viajei muito, digamos assim. Há uma coisa que é interessante no trabalho que eu faço, eu costumo dizer que normalmente a nível convencional envia-se as obras, não? Faz as pinturas, as esculturas, se envia as esculturas, se expõe. No meu caso, e os artistas que trabalham a nível do site específico, e com muitas características como eu faço, em vez de se enviar a obra, envia-se o artista. Quase envia-se o artista por correio. Envia-se o artista e quando eu chego, não levo nada comigo, levo as minhas inquietudes, o meu corpo, e quando eu chego, os materiais são todos comprados. Estas instalações, eu peço, quando faço alguma coisa, os materiais estão lá e eu viajo, digamos assim, até a esses sítios para poder trabalhar fisicamente no lugar. Essa relação física e direta com o espaço onde vou intervir é algo que é fundamental para o desenvolvimento deste trabalho. E esta ideia mental que eu gostava-vos a falar, a ideia mental, ou, se quisermos falar, a ideia de nomadismo é algo que se foi desenvolvendo no trabalho. Neste caso é uma imagem, o que temos ali são Wall Street, deste lado estou em New Jersey, que é bom, este é o Rio Hudson, e New Jersey é o outro lado de Nova York, ali é Wall Street, que é o outro lado, e aqui pintei esta espécie de arquiteturas que saem da minha cabeça, digamos assim. E tem estes dois sacos, e é alguém que é nómada e que o seu próprio corpo se expande, digamos assim, nesta ideia urbana da cidade. Dentro desta ideia de nomadismo, há uma série de desenhos intitulados Nómadas, não é sonho nómada, são nómadas, que são estas figuras que não têm sexo, não têm sexo, e são figuras humanas, que as cabeças têm como uma espécie de edifícios. E, de alguma maneira, são uma espécie de paródia, o que eu quero dizer, e voltando à ideia da arquitetura, a arquitetura funciona como, se a arquitetura funciona como uma segunda pele, e se ela também é orgânica, ela tem vida, digamos assim. A ideia que impositiva e a ideia que se criou da arquitetura e que se transmite, essa ideia de permanente, de transmissão de poder e tudo mais, eu queria que isso de alguma maneira ironizar isso e que os edifícios de alguma maneira pudessem ter vida
e serem tão orgânicos e tão humanos como nós mesmos. O que nós temos aqui é que os edifícios não são e não servem apenas para serem vividos, eles servem para ser experienciados. E a função de um edifício, ou melhor, a sua organicidade ou o seu ecossistema só funciona pela existência dos organismos vivos que vivem nele, somos nós, o cão, o rato, mas essa ideia orgânica e vivencial é qualquer coisa que me interessa muito explorar no trabalho que eu tenho desenvolvido. E aqui surgem estes trabalhos, que é os nómadas, digamos assim, são trabalhos como irónicos, quase com um sentido de humor, de edifícios que ganham vida, digamos assim, e têm posturas completamente humanas, ironizando a simbologia, digamos assim, que o próprio edifício tem. O edifício tem uma funcionalidade de poder, ou de casa, ou o que seja, mas quis ironizar um pouco essa ideia de funcional que a arquitetura tem. E quando eu digo, e quando dizia no início, de retirar o funcional e o prático, porque isso passa a ser no sentido de experiência, essa ideia de experiência é algo que ganha vida, sabes, que ironiza todo esse raizamento, digamos assim, que a própria arquitetura, que a arquitetura tem. És tu que tiras as fotografias às tuas instalações? É uma mistura, as instalações... Tu trabalhas com alguém e dás indicações, ou há alguém na sala que vai documentando sem indicações, intuitivamente? As fotografias das instalações, eu costumo ter fotografias minhas, mas muitas vezes quando trabalho é complicado estar a trabalhar e depois parar para tirar a câmara fotográfica, fazer isso, mas deixei um pouco de fazer. Então muitas vezes trabalho com fotógrafos profissionais. Fotógrafos. Mas dás indicações? Ou dás indicações? Não, normalmente dou liberdade para fotografarem como quiserem a peça. E a maior parte das fotografias que vocês veem, daquele da performance e tudo mais, é o resultado final, isto é, a peça está feita e eles vão e fotografam com as suas câmaras. Apesar de, as imagens que eu vos mostro, normalmente, são fotografias feitas pelos fotógrafos. Eu tenho as minhas imagens, mas também tenho as imagens dos fotógrafos, porque eles são profissionais e normalmente trabalham muitas vezes com colaboração com eles. A segunda pergunta está relacionada com a primeira e é... Nunca desenhas no local, portanto. Não. Tu os desenhos... a peça e desenhas de memória. Todos os desenhos que são feitos a posteriori são sempre de memória. Sim, eu costumo dizer que é uma espécie de processo invertido. As instalações, o que acontece é, as instalações, a nível do processo, normalmente quando me convidam para fazer uma instalação, normalmente tenho uma primeira viagem, porque é importante o contacto direto, digamos assim, com o espaço. Mas não há desenhos, não há maquetes, o que há sim é uma investigação da arquitetura, do lugar, há um estudo permanente, digamos assim, estudar. Eu acho que é importante nós, esta ideia de investigar, estudar, é algo que está sempre assim presente. Normalmente faço um estudo exaustivo, muitas vezes, do lugar, e o que idealizo, e normalmente o que envio não é tanto o que eu vou fazer, mas é mais o conceito que me interessa explorar para aquele lugar. O que muitas vezes traz problemas, porque os curadores e muitas pessoas perguntam, mas a ver, mas não há desenhos, mas quais são as medidas e tal? E muitas vezes eu digo, ah, não sei, então, ficam assim um pouco, mas explicando o conceito e estando familiarizados efetivamente com aquilo que eu já fiz no passado, aceitam essa condição, porque depois, no final de cada instalação, normalmente perguntam, como é que fizeste isto? E eu digo, não sei. É uma experiência, mas essa ideia do não sei, não é que seja uma coisa completamente abstrata, caótica, ela é super racional, parece feita com um plano 3D, projetado, mas não, mas existe esta ideia experimental, essa ideia de laboratório que está realmente presente para mais, no final ela é destruída. Pode ser destruída por mim, pode ser destruída no final do tempo de exposição, e tu dizes, mas pronto, mas o que é que fica? Fica a documentação, para que é que serve a documentação? Então fazemos muitas perguntas e por isso eu digo, a questão documental é algo que a mim me interessa muito e depois há documentos como esta imagem, por exemplo, que tem a ver com uma série de trabalhos sobre investigação, neste caso Berlim, em que tem sido este indivíduo olhando para estas ruínas em que eu escrevi aquela palavra consciência. Alguém que olha para aquela estrutura parado e que nos dá uma tomada de consciência.
Esta tomada de consciência é algo que tem explorado bastante. Aqui temos também estes indivíduos. Temos estes indivíduos olhar para aquela imagem no final que, em fogo e que fiz um círculo à volta deles, também escrevi consciência. E o que é esta ideia de consciência? A ideia de tempo, digamos assim, quando falamos de ideia de tempo, eu digo que é algo que está constantemente presente no meio envolvente. Nós temos uma tendência, penso, de racionalizar as coisas, de concretizar as coisas são muito concretas, mas esta ideia de tempo é algo que não é, pelo menos eu acho que pode ser que haja culturas, mas não é algo que seja, que esteja muito presente na nossa cultura. E se quisermos falar também da ideia da morte, é algo que é uma espécie de tema tabu, é algo que ignoramos. O que acontece é que, quando falamos de maneira abrupta e acontece uma catástrofe, por exemplo, nos deixa com esta tomada de consciência, nos deixa hipnótico, paralisado. É um sobressalto? Não é só um sobressalto, nos deixa, posso falar nos? Nos deixa, todas as defesas que temos, uma grande catástrofe, é impressionante o sentido humano, digamos assim, e o sentido coletivo que atinge, mas não falando só de questões abstratas ou catastróficas. Eu costumo dizer, sei lá, no outro dia havia um cabelo branco, e assim, um cabelo branco no espelho, e assim, um cabelo branco, tu faço um cabelo branco, estou maior. Mas claro, aquele pequeno detalhe é uma tomada de consciência. Mas nós não somos conscientes. Eu vejo aquela parede, uma pequena abertura na parede, e disse, epá. Aquilo é uma tomada de consciência, mas essa tomada de consciência não é qualquer coisa que esteja permanentemente presente no dia a dia, ou que nós sejamos conscientes, digamos assim, mas é qualquer coisa que faz parte do meio envolvente. E não é só uma questão de coisas abruptas, digamos assim, ou agressivas e grandes catástrofes. Nos pequenos detalhes do dia a dia, até quando um copo às vezes se parte, nós, ostras, partiu o copo, e agora? Mas aquela ação nos suscita um impulso, digamos assim, um impulso que nos faz ter tomadas de consciência. Que essas tomadas de consciência podem ser de curto tempo, longo tempo, mas são tomadas de consciência sobre essa ideia de tempo e de efêmero. E essa ideia de espelho, essa tomada de consciência é uma ideia de espelho, porque nos projeta, digamos assim, essa condição mortal e essa ideia de fragilidade. Em São Paulo, na Pinacoteca de São Paulo, o ano passado, fiz um outro projeto chamado Mausoleu. Não, este é um projeto chamado Mausoleu, feito na Pinacoteca de São Paulo. A Pinacoteca de São Paulo é o museu mais importante do Brasil, apesar de ter o MAM. O MAM é um outro museu no Rio de Janeiro. Mas, bom, a Pinacoteca é um museu do estado de São Paulo, é um museu com cariz de obras clássicas, pinturas clássicas normalmente brasileiras, América Latina, e tem a parte central do museu, que é um espaço para projetos contemporâneos. Neste espaço, que é o espaço Octógono, convidam artistas normalmente para desenvolver um projeto. E no meu caso, o mesmo processo, estive no museu, estive a ver o museu, não sei o que, o museu tem uma coisa que me chamou a atenção, que é um museu. Vocês depois podem ver na internet, no Museu da Pinacoteca, é um museu que está em estado de ruínas. É um museu que nunca foi terminada a sua restauração, mas assumiram essa componente inacabada. As paredes estão assim inacabadas e é algo que faz parte do museu. E eu fiz esta instalação chamada Mausoleu, que é uma peça que tem, não sei, 14 metros, 13 metros de altura. Efetivamente, eu no início trabalhava sozinho. Nestas peças, trabalho sempre com uma, duas pessoas. Aqui para montar esta peça, eu penso que posso-vos mostrar um pouco, para vocês entenderem um pouco como é que funciona a montagem.
desta peça, processo de construção, só para vocês terem um pouco a ideia de como funciona. Aqui tem um espaço vazio e aqui como é que a peça vai construindo, vai crescendo, tens estas escadas, vocês podem ver a altura do espaço. E como é que tudo isto, sem maqueta, sem desenhos, eu sabia que queria fazer uma coisa que tivesse altura, não sabia quem, mas a coisa vai acontecendo ao longo do processo. É uma maneira de trabalhar complicada, porque o espaço de exposição é o espaço de exposição e é o espaço de estúdio, tudo funciona ao mesmo tempo e tu tomas todas as decisões. Há um timing, e esse timing tem a ver que a exposição tem que inaugurar no dia tal, mas esse timing é assumido e a peça vai crescendo. Vai crescendo numa relação direta com o espaço e assumindo a própria identidade do espaço com a peça. E entre as duas vai havendo, por assim dizer, um diálogo. Aqui utilizamos eu trabalhei com esta moça, que é a Camila, que é brasileira, e depois quando começou a ficar mais alto, com mais duas pessoas. Temos aqui uns andaimes. Bom, só para vocês terem um pouco a ideia, depois temos estes andaimes, que também era altíssimo, depois tínhamos que passar pela parte de cima para continuar a crescer. Estas peças são peças que são, digamos assim, aquelas, como explico isto? Aquilo é feito por moldes, há uma parte da peça que é construída em baixo e depois nós temos que subir pelo andaime, ela montada e é colocada em cima. Como é que cartão é um material fácil de trabalhar, portanto é fácil de levantar, e é uma espécie de legos, vais construindo, vais montando e ela vai ganhando consistência e estrutura, digamos assim. E no meio da peça foram colocadas obras do acervo do museu, são obras, esculturas em bronze de artistas brasileiros com influências europeus. Bom, enfim, para vocês terem um pouco mais a ideia assim perto, no final vocês tinham estas peças, assim, esculturas de bronze que estavam no meio do museu. E também nisto surgiram os desenhos, vou mostrar só assim, e também são uns quantos desenhos, também feitos a posteriori, e nada, podemos, aqui a imagem se vê um pouco mal, mas os desenhos nunca são só desenhar a instalação, mas também desenhar outras coisas que me interessam no próprio espaço. Aqui, por exemplo, este é um desenho emblemático, porque aquela imagem é preto e branco do próprio museu, visto de cima, e fiz esta espécie de collage, em que é como se a estrutura crescesse mais ao lado do espaço interno do museu e continuasse a crescer a uma dimensão utópica infinita, digamos assim. Mas esta ideia dos desenhos me interessa muito quebrar fisicamente, digamos assim, essas limitações físicas que existem no espaço real. Essas limitações físicas ou essa frustração que muitas vezes podemos ter com o espaço real, neste lugar de collage, desenhos, ou o que seja, elas podem ser quebradas e podem emergir muito mais para lá do espaço físico e, inclusive, emergir no conceito da própria instalação que foi desenvolvida. Este Warhammer foi mais coisa. Em Los Angeles, há vários museus. Bom, o Hammer Museum é um museu em Los Angeles que me convidaram para fazer um projeto. Enfim, o Hammer Museum é um museu de Los Angeles que tem este espaço, que é a entrada do museu, que normalmente nestas paredes convidam um artista para intervir ou fazer uma intervenção. Normalmente as intervenções que tinham feito antes eram quase todas bidimensionais, assim, uma pintura, um desenho, mas convidam um artista para poder fazer alguma coisa nestas paredes. Vocês podem imaginar as paredes brancas. Bom, eu quando fui a Los Angeles, marcou muito, quando estava a voar e tudo mais, esta ideia da paisagem, esta vista aérea de uma cidade que tem um infinito, uma dimensão. Nós na Europa, eu quando estive aqui na Europa, quando comecei a viajar, Espanha me surpreendeu, porque tudo carro, Espanha é uma eternidade, até França são quilómetros e horas e horas. Mas cidades como Los Angeles, cidades como DF, a capital do México, São Paulo?
São Paulo é de uma dimensão assustadora. Por exemplo, São Paulo, a nível populacional, pode ter mais pessoas que Portugal. Só para vocês terem um pouco a ideia que estamos a falar. E essa ideia dessa expansão ou dessa paisagem urbana me interessou trazer para dentro do museu. E aqui temos um trabalho, esta instalação, que eu fiz no museu, intitulada Landscape, paisagem. E queria que fosse uma tentativa, se queremos falar assim, de transmitir essa ideia de paisagem pictórica, se formos assim. Ela vou mostrar assim algumas imagens. E além desta instalação, depois havia uma sala com uma seleção de trabalhos entre 2002 e 2008. E aqui é muito interessante, esta mesa que está aqui tem três maquetas de 2002 e são peças feitas aqui nas Caldas da Rainha. São peças que têm atualmente chamado muita atenção, a nível também de coleções e museus. É um trabalho embrionário, digamos assim, mas que tem marcado muito, e os curadores que organizavam a exposição acharam que era importante ter estas maquetas na exposição. Ali são uns vídeos também feitos nas Caldas da Rainha. Há uns vídeos. Sim, estas maquetas foram feitas de cartão caixa usada. Há uma coisa que é. Eu normalmente utilizo dois tipos de cartões. Os cartões novos que vos falei, normalmente utilizo para construir, para vocês entenderem um pouco. Isto que é parede, tipo esta construção aqui, são feitas com estas placas de cartão. Mas estas paredes que estão aqui usadas, estas paredes onde têm cor, quando as minhas instalações têm cor, o cartão utilizado é cartão usado. E o cartão usado, quando utilizo cartão usado, estou a utilizar num sentido que tenham uma componente pictórica. O cartão usado, quando é posto e por cima é utilizado cola e pintura, ela ganha uma componente plástica, digamos assim, que me interessa bastante, essa componente plástica matérica. E o cartão usado, como já tem um tempo de vida, ela fomenta ainda mais e suscita ainda mais essa ideia matérica e de passagem de tempo. Mas aquilo que são paredes, digamos assim, como isto, este tipo de paredes, eu utilizo cartão novo. E aqui parece tudo cartão, mas há aqui uma diferença onde o resultado final funciona de maneira diferente, muito, muito, muito diferente. Bom, isto eu posso mostrar depois uns vídeos. Aqui são outros trabalhos meus que não era para mostrar, mas está aqui. São umas intervenções que faço, que fiz em 2008, sobre revistas de arquitetura. Eu andei obcecado com esta ideia de maquetas, arquiteturas, os nómadas, tudo mais, e também tenho uma série de trabalhos, que são muitos, que são pinturas, que são rasgar páginas, digamos assim, de revistas de arquitetura e pintar sobre essas páginas. Essa página que já existe, digamos assim, ela é apropriada, digamos assim, e é intervida por mim, e tens estas. E passam a ter esta. Passam a funcionar como uma espécie de pintura entre a arquitetura e o trabalho. Esta ideia da apropriação é algo que a mim me interessa muito. Há trabalhos. Eu tenho esta coisa que é apropriar-me dos espaços físicos arquitetónicos. Há aí uma série de trabalhos que é apropriação de objetos domésticos. Seja mesas, seja cadeiras, seja um lápis, uma garrafa. Não só uma intervenção a nível tópico do que é uma arquitetura, e normalmente as minhas instalações têm uma relação muito forte com as arquiteturas, para que não seja uma mera coisita que ali está, mas que realmente cria uma relação com o espaço envolvente e já existente. Entre o espaço envolvente já existente e estas peças, passa a haver uma relação, digamos assim, uma outra relação. E neste caso, por exemplo, seja estas pinturas sobre a vista da arquitetura, seja neste caso esta espécie de esta mesa com esta arquitetura. E aqui podemos fazer uma pergunta que eu muitas vezes faço. Isto é uma mesa? É uma escultura? A ideia de mesa com a sua funcionalidade, como passa a existir aqui?
ou se nós queremos falar como nós podemos passar como nós podemos nos passar a relacionar com este objeto, com esta nova relação espacial. Entre esta mesa, que aqui já não sei se é mesa, esta intervenção, passa a existir uma outra relação, só possível entre as duas, digamos assim. E essa é uma relação que existe e acontece sempre também com as grandes instalações. Na Culturgest do Porto, eu não sei se alguém viu esta peça, porque aqui se vê bastante bem essa relação que eu estou aqui a falar. Na Culturgest do Porto, bom, não sei se vocês conhecem o espaço da Culturgest, mas bom, a parte central é um espaço redondo e enorme, pois tem 4 salas. Eu em 2000 e... Culturgest? Bom, 2005. Deram-me todo o espaço e eu fiz esta instalação. Enfim, há instalações minhas em que eu, e as primeiras que eu fiz também aqui na escola, em que eu construía, desconstruía. Por exemplo, na Culturgest construí uma estrutura e não desconstruí. É uma escultura em que as pessoas podem caminhar entre elas. Esta ideia de que o espaço que já existia, que passa a albergar esta nova estrutura, entre as duas cria uma nova relação espacial. Mediante circulas no espaço, cria metamorfoses. Em vez de eu estar a esconder todo o espaço, cobrir, deixei, por exemplo, este chão, janelas. Porque a ideia é que se pudesse caminhar, e no teu caminhar, essas metamorfoses iam acontecendo no espaço. Não sei se o Samuel se queres perguntar. E, só para terminar assim a nível de projetos, o Justalípsios, que eu não sei onde é que está, de San Diego. E só para terminar, em 2000 e... Enfim, convidaram-me em 2008. Bom, Portugal em 2000 e algo, estava à frente da Comissão Europeia, digamos assim. Cada ano é um país e neste ano era Portugal, enfim. E me convidaram a mim para fazer um projeto. E a curadora, que era a Lúcia Marques, queria que eu fizesse uma intervenção no edifício dos Talipses, que é um edifício de importância política muito grande no centro da Europa, se tomam todas as decisões europeias e tudo mais. Mas quando eu fui aos Justalípsios, a este edifício, me deparei com uma situação muito complicada. Achei que ali era muito complicado poder fazer alguma coisa, seja pelas limitações de segurança, seja por tudo. E eu resolvi fazer uma instalação que era uma intervenção, digamos assim, que é uma intervenção no próprio espaço, mas através da imagem. O que quer dizer é, eu convidei o... Resolvi fazer um projeto em que convidei o fotógrafo Fernando Guerra, isto por causa das fotografias. Eu muitas vezes trabalho com fotógrafos. Fernando Guerra é um arquiteto português, é um fotógrafo português, trabalha com arquitetura. Trabalha normalmente muitas vezes com o CISA, fotografa a maior parte das obras do CISA. Está agora com uma projeção assim internacional, mas tem sempre esta relação com a arquitetura. E então convidei o Fernando Guerra para vir comigo a Bruxelas. Ele veio comigo, fotografou espaços de Bruxelas dentro do edifício. Essas fotografias foram impressas, assim, bom, em tamanho grande. Eu intervi sobre as imagens, como esta fotografia, eu intervi sobre as imagens e estas fotografias, depois de intervidas por mim, foram levadas para o espaço dos Justalípsios e colocadas no sítio onde foram fotografadas. Então, o que é que nós temos aqui? Temos uma intervenção site específica, no lugar, mas é a nível da imagem. Estas fotografias, nós aqui, por exemplo, temos o espaço onde foi fotografado, a fotografia e a intervenção sobre a fotografia nesse mesmo espaço. Caso uma perspectiva infinita, digamos assim. Aqui uma outra imagem, que eram 6 fotografias. Mas, digamos assim, estou a querer dar assim, um pouco a imagem desta ideia de que o trabalho, sabe, não é só... Essa ideia de intervenção, de site específico, não passa só por uma questão física, assim, mas também passa por outros suportes, como esta ideia bidimensional. E também que, normalmente, trabalhar com um projeto de site específico num lugar, existem realmente limitações, é muito complicado. Uma coisa é nós estarmos no estúdio com trabalho de investigação, trabalhas tu, o trabalho está finalizado, sai do estúdio e vai ser exposto. Outra coisa é te confrontares fisicamente com o lugar onde vai ser instalada a tua peça.
E aqui há um, há uma relação que podemos falar inclusive do Benjamin, fala aqui do, quando falamos do o aqui e agora, esta ideia do, do aqui e agora, onde todas as decisões acontecem neste espaço do aqui e agora. É o teu espaço de exposição, é o teu estúdio, as decisões têm de ser tomadas, todas as decisões têm de ser tomadas e não há nem desenhos, nem maquetas, é assumir essa ideia de laboratório e de processo no desenvolver da peça no espaço. Não sei se me faço entender. É assim uma ideia processual que faz parte de, do trabalho. E aqui assim. Havia uma limitação em termos de utilização do edifício, porque os edifícios da, que servem à União Europeia, em Bruxelas, são edifícios com um tipo de segurança muito apertada. Aquilo a segurança é mais apertada do que nos aeroportos. Pronto, só falta despir as pessoas para poderem entrar no edifício. Então era impossível o Carlos construir alguma coisa. Este projeto surge dessa necessidade. Não era que isso fosse impossível. Eu podia ter construído. A questão é que achei que, por exemplo, não é um edifício que o público possa ir ver a peça. As pessoas normais não podiam ir ao Justo Elipsis ver a peça. Sim. É um edifício de alta segurança. Tens de estar completamente identificado. Quase te tiram a roupa para ver se tens alguma coisa. E é um edifício super sensível a esse nível. Normalmente nos edifícios de museus há limitações, não sei o quê, das portas de segurança, que não posso partir paredes, não sei o quê, mas tu podes fazer, mas é que aqui o limite, ou a questão da segurança era um nível tal que eu tive que subverter essa situação que existia e ao mesmo tempo conseguir fazer um projeto que fosse site-específico. Exatamente. E então surge é porque os museus normalmente têm horários rígidos para abrir, fechar, etc. Mas quando há instalações deste tipo, normalmente eles aceitam que ficamos até mais tarde. Normalmente isso acontece. Sim, muitas vezes acontece, sim. Aqui isso seria completamente impossível. E para terminar, de alguma maneira, pois, espero que possamos falar e depois eu posso ir mostrando outras coisas se querem. Queria só mostrar esta peça que se chama Património Genético. Esta é uma peça de 2008, é uma caixa de ovos, pintada e cortada, e que tem como título Património Genético. E aqui era um pouco, porque é Património Genético, esta ideia de caixa de ovos, que simboliza essa ideia de nascimento, essa ideia de origem, que tem esse património genético de tempo, de fragilidade, já implícita no seu nascimento, digamos assim. Mas ela é algo que está presente no nascimento, mas é algo que também cresce ao longo do tempo. E por isso eu digo, é algo que está presente em nosso meio envolvente, digamos assim. Só uma coisa, Carlos. Esta peça, a base é mármore de Carrara, não é? Ah, não. Eu posso mostrar de Carrara, não. Okay. Neste caso é uma base, bom, madeira pintada. A de Carrara... A de Carrara também pode ser, sim. Isto em Carrara, quando é que foi a Carrara? A Bienal de Carrara é uma Bienal em Itália, no norte da Itália, que até o ano em que eu participei numa Bienal de escultura clássica, estavam os escultores todos, muitos escultores como a Louise Bourgeois, Mário Mers, não sei, todos estiveram ali em Carrara, é impressionante, todos. Quando pensamos a nível da história da escultura, vocês têm que ler o que é Carrara, porque Carrara, sim. Carrara, ou estar em Carrara, é ir à base, digamos assim, daquilo que é a história da escultura, de alguma maneira, as suas origens. Carrara é conhecido porque foi onde o Miguel Ângelo retirou o mármore branco de Carrara para fazer a escultura do David. As canteras de Carrara são muito conhecidas a nível mundial e principalmente por essa pedra preciosa, digamos assim, que é o mármore branco, que é muito apreciado porque tem umas componentes muito especiais e que só existe naquela área de Carrara. É um material translúcido, vocês põem uma pedra assim de Carrara, uma pedra grande assim apontada ao sol e a luz passa. Fácil de trabalhar, super fácil de trabalhar a nível de escultura e é um material muito apreciável por muitos escultores. Carrara tem outros tipos de mármores, mas esta pedra branca é algo assim muito, muito conhecido. E até aí, e em Carrara tem
estúdios impressionantes, esculturas, tem escola de escultura, mas eu digo sempre escultura assim, clássica, clássica, clássica. Neste momento há um programa entre a tradição e tecnologia, em que há umas peças que a mim impressionou, esta associação com a tecnologia, que era os escultores computerizados, eu sei os escultores... Há uma indústria florescente em Carrara, e neste momento a China já está a fazer isso, que é fazer cópias de estátuas clássicas, que são vendidas para o mundo inteiro. Então, há um computador que tem um programa, e depois há uma máquina, uma rebarbadora, adaptada a essa máquina, que vai desbastando a pedra. Aquilo é uma indústria gigantesca, não é? Eles vendem aquelas peças por todo lado. Em relação ao mármore de Carrara, ele é importante, foi sobretudo importante na estatuária, como tu disseste, na estatuária clássica, porque precisamente os meus alunos sabem disso. Uma das questões importantes na estatuária é a possibilidade que ela tem de suspender a materialidade. Uma estátua está entre a condição de pedra e não pedra. Ela só existe quando nega a sua materialidade. E o mármore de Carrara tem esta particularidade de mimetizar a textura da pele, não é? Da presença da pele ou do vestuário. O mármore português não tem isso, porque tem muitos cristais, brilha. E o mármore de Carrara é opaco. Tem a ver com esta coisa, quando a luz bate na pele, ela é em parte refletida, mas outra parte é absorvida, não é? Sim. E o mármore tem isso. Quando vocês tiverem a oportunidade de ver certas esculturas de Miguel Ângelo, percebem isto. Isto é muito importante. E o Bunga, quando vai buscar, quando vai usar o mármore de Carrara como base para as suas peças, ele está, de algum modo, a citar o processo de mostração da escultura clássica, que é o plinto, não é? Sim, porque em Carrara, efetivamente, e novamente a mesma história, eu tenho um pequeno problema. Quando sou convidado a participar em alguma exposição, os curadores lhes encanta uma grande instalação feita de cartão e tudo mais. Mas, claro, eu como sou, digo, bom, e porquê o cartão? Porquê que não podemos falar? E tento sempre que haja um diálogo entre mim e os organizadores e podermos fazer uma reflexão sobre o próprio evento e sobre os próprios conceitos e sobre aquilo que possa surgir. E que surja uma grande instalação de cartão, não há problema, mas que tem que haver uma base de diálogo. Nunca me interessou tanto que fosse fazer só as instalações de cartão, não sei o que, não sei o que mais. Existe também tem um processo e é uma luta assim que tenho sempre tido. Nessa ideia de ter que fazer uma instalação, falei com o curador, vimos Carrara, como o Samuel disse, tem uma tradição muito forte a nível da escultura. Eu acho que é um lugar obrigatório para qualquer estudante de Belas Artes ir visitar, porque realmente é impressionante. Carrara, a maior parte dos artistas, digamos assim, eu neste ano que me convidaram, um curador era Fabio Cavallucci, que é um curador italiano que tinha organizado a Manifesta de Itália, enfim, e convidou e quis mudar essa tradição da Bienal de Carrara, que era clássica, trabalhar o mármore, o sentido clássico, para um sentido contemporâneo. Aí convidou artistas como Paul McCartney, Damien Ortega, arquitetos, Hida, Norman Foster, enfim. E bom, eu também estava. E no meu caso... Também, o António Gormley também estava. E no meu caso, dentro da conversa que tivemos aqui, eu achei que... não é que fosse utilizar o mármore, mas queria de alguma maneira potencializar essa ideia de base, digamos assim. Que existia em Carrara, com toda a sua tradição histórica da escultura, e poder aportar isso para o trabalho que iria desenvolver, que eu não sabia bem como era. Carrara, para situar para vocês entenderem um pouco, nós estamos a falar, vivemos neste momento uma crise que é mundial. Carrara vive uma crise muito significativa, toda a indústria do mármore, e quando digo indústria de mármore, seja o retirar os mármores, seja a grande quantidade de fábricas de mármore que existia, talheres de escultores, tudo mais, estão a ficar o abandono. Inclusive a indústria de exportação, que ainda continua a ser forte, está muito, muito complicada. Então, neste momento é uma cidade, podemos falar assim, uma cidade em estado de ruína, e esta Bienal da Escultura, dentro do conceito do Fabio Cavallucci, era fazer uma Bienal que pudesse ser uma reflexão contemporânea sobre a própria Carrara. Uma cidade hoje que vive numa época contemporânea, e qual é o papel da escultura e do mármore na própria cidade. E para isso convidou artistas contemporâneos, éramos vários,
a desenvolver um trabalho. E nessas problemáticas, o que eu vi na cidade, que me impactou bastante e tudo mais, resolvi fazer um trabalho, que é o que Samuel falava, que, bom, dentro do processo todo. Só para contextualizar, esta crise tem a ver com o excesso de extração da pedra, tem a ver com, durante séculos e séculos e séculos, o mármore de Carrara era utilizado em toda a Europa. Ele vinha diretamente de Itália e era utilizado em toda a Europa, ou como pedra em bruto, ou as peças já esculpidas que eram transportadas. E a decadência da cidade, que esteve sempre relacionada com este material, tem a ver com isso, tem a ver com o facto de se ter chegado ao limite de exploração. Para além da questão económica, tem sobretudo a ver com isso. E Carrara está situado junto ao mar. Vocês têm Carrara tem o mar, tem praia e tem também as montanhas. Uma das características que é assim fascinante em Carrara, quando estamos a chegar em Carrara, é vermos assim umas montanhas completamente brancas e tu dizes, bom, que neve, aquilo está alto, mas não é neve, é mármore. E há montanhas que são brancas, que são buracos. É como se tivessem cortado a montanha. São buracos de tanto extrair durante séculos. São montanhas invertidas, são buracos assim. Eu tive o privilégio, não trouxe aqui imagens, de estar com Franco Baratini. Franco Baratini é uma das pessoas mais influentes de Carrara, um dos proprietários de uma das canteras de onde se tira o mármore, que é principalmente a cantera de onde se tira o mármore, que é onde a de Miguel Ângelo, tirou o mármore, nos levou de jipe. Uma estrada assim estreita, uma altura, e aquilo é impressionante. E lá em cima está cheio das nuvens, vês as nuvens e tudo mais, mas estás, vês um buraco e olhas para a parte de baixo, vês os caminhões, pá, parecem bonecos, mas são caminhões gigantes, mas aquilo é uma coisa descomunal. Mas essa ideia de retirar o mármore, de passagem de tempo, qualquer coisa, foi algo que a mim me impactou bastante. E fiz estas peças, são. Deixa eu ver aqui individuais. Aqui são, não sei quantas são, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bom, desenhei bases de mármore, desenhei mármores. Eles, na fábrica, não fui eu que fiz, fizeram estas bases de mármore e são super bonitas, super finas, bem polidas e tudo mais. E sobre essas peças, tem estas esculturas frágeis. Podemos ver alguns detalhes de algumas delas, feitas por mim. Esta é uma delas. Eu agora não tenho aqui o título de individuais delas, mas vamos. Esta é uma das peças. Deixa eu ver. Esta é outra. Queria de alguma maneira com estas peças, vou mostrando já, fazer esta relação entre a tradição escultórica e arquitetónica que o próprio mármore tem. Vocês forem, não sei se já estiveram em Itália, seguramente sim. Estivemos em Roma, vocês forem em Roma, Pisa. O mármore é um material nobre que foi utilizado não só a nível de estatuária, mas a nível arquitetónico. Há edifícios fabulosos, assim, de renascença, assim, incríveis, feitas com mármore. E também é um material que simbolizava poder, porque é um material caro e essa simbologia de poder é algo que a nobreza e a classe alta e a igreja lhes interessava. E então, edifícios arquitetónicos feitos com este material era uma sensação assim bastante poderosa e também uma sensação de que com este material essa construção, essa ideologia iria perdurar no tempo. Estamos a falar aqui de um material que tem sempre a intenção, quando é utilizado, de perdurar na eternidade. Que essa simbologia, essa imagem de uma época ou de uma ideologia, ou o que vamos falar, possa existir no tempo futuro, digamos assim, mas também no presente. E as peças que eu fiz então foi utilizar estas bases de mármore, não só a nível da história da arte, mas também a nível arquitetónico e desta questão da simbologia de poder, de riqueza, ou o que seja que este material tem, e terem depois estas peças que são peças feitas com cartão. A base delas é uma espécie de madeira e depois tem estas, neste caso esta construção feita de cartão e que são peças que estão fragmentadas. Eu quando digo que são fragmentadas é que estas esculturas são esculturas mais grandes que foram cortadas. O que nós temos é o vestígio de algo muito mais grande que passa a existir sob este suporte clássico, tradicional, ou tudo o que podemos imaginar. Aqui temos uma outra.
Bom, e além desta peça, só para completar, além desta peça fiz uma outra. Eu tinha dois projetos, que era esta das esculturas, e fiz um outro projeto. Estas esculturas chamavam-se... Este projeto das esculturas chamava-se Absence, Ausência, porque todas elas eram esculturas tão fragmentadas. E além destas esculturas, tinha uma outra que se chamava Collective Memory, Memória Coletiva, que é uma instalação que no início eu queria fazer com o pó, digamos assim, do mármore, mas achei que não, então utilizei areia. É uma instalação feita de areia, que representa uma cidade. O modo como ela foi feita é muito doméstico. Peguei objetos como um copo, um vaso, o tupperware de casa, tudo objetos simples do dia-a-dia, pus concreto que é areia. Mas antes de fazer isso, pus concreto que é areia, e depois, quando pões no chão e tiras o copo ou estes objetos, tens esta forma que é abstrata, a partir de um objeto doméstico, mas transmite esta ideia arquitetónica, a ideia de espaço. Antes de ir para Carrara, que eu queria fazer uma espécie de cidade de areia, tive um problema. Como é que fazemos uma cidade de areia que ela se aguenta? Tu, Samuel, tens peças de areia, como fazes para que se aguenta as tuas peças? Basta que a areia tenha um bocadinho de umidade, e tu sabes disso, ela sustenta-se bem. Não, mas durante meses seguidos. É? Mas é assim, eu tive que fazer um estudo, há uns americanos... Sim, há uma quantidade ótima de há uma água quantidade para... ótima, há uma quantidade que é de areia e de água, e a quantidade certa entre uma e outra faz com que as arquiteturas ou as estruturas possam aguentar. Há um estudo, a nível de investigação, que se estuda a possibilidade de haver arquiteturas que se possam ser sustentáveis e possam perdurar no tempo, a nível arquitetónico, e feitas com areia. E para isso há uma proporção que normalmente é, como é que era? 7 por 1 ou 8 por 1. Eu faço isso tudo a olho. Mas eles fazem 1 por 1, mas é muito curioso, porque eles dizem que, em vez de ser areia redonda, utilizam uma areia que tem que ser como de cristal. Isso depende do tipo de... Agora não vamos falar aqui de areias, não é? Bom, mas depende do tipo, se ela tiver muita argila ou tem menos, esta tem menos. Mas a minha, para aguentar, e ela ficou pedra, é que além da água e areia, eu pus um pouco de cola. Sim. Cola branca. Sim, porque esta tem pouca argila. Tem pouca argila. Se tivesse mais. E então com cola ela ficou, no final ficou ficou rígida. Mas mostra aqueles vídeos que tu fazes das vistas superiores das cidades, quando andas de viagem, se tiveres, não tens aí. Não tenho aqui. É porque o Carlos tem uma série de vídeos que faz, quando os aviões fazem a aproximação às pistas, nas várias cidades para onde ele tem ido, em que as cidades são vistas de cima, e portanto... Há esta reminiscência de uma experiência que ele tem sempre que viaja, e que de alguma maneira aqui é reconvocada para esta peça, penso eu, não é? Acaba por ter esse vínculo. Aqui os vídeos. Está aqui. Não sei se vocês querem perguntar alguma coisa. Claro. Eu vou passar aqui o microfone. Está pronto? É uma coisa muito específica. Como é que fizeste aquela intervenção nas fotografias do edifício de alta segurança? A intervenção? Naquelas fotografias do tal edifício. Utilizei pintura acrílica, digamos assim. As fotografias foram impressas, também grande. Foram coladas sobre um suporte MDF, um suporte rígido. E depois, com um pincel e tinta acrílica, foram pintadas por cima. Bom... Olha, gostava de dizer que parece-me muito interessante que tu tenhas focado o teu processo de trabalho nesse conceito a que tu deste destaque e que disseste que, no fundo, é uma metáfora daquilo que foi a tua passagem por esta escola, que é o conceito de laboratório. E eu estava a pensar, porque é um assunto que a mim também me interessa e que tem a ver com... pensar que tipo de relações é que se podem estabelecer entre os processos de conhecimento ligados à ciência e os processos de conhecimento ligados à arte. E parece-me que atualmente há muitos artistas interessados nesse tipo de questões, não apenas para apropriarem dimensões da ciência
que são visualmente e plasticamente fascinantes, não é? E nós, quando vemos livros de ilustração científica, percebemos que as formas de ilustração e de visualização, sobretudo com as técnicas de imagiologia mais avançadas, dão resultados visuais absolutamente inacreditáveis, quer do mundo microscópico, quer do mundo celeste, se assim podemos dizer. O que eu achei curioso, e que para mim é uma questão muito interessante na arte contemporânea, que me parece que é um trabalho que os artistas, enquanto coletivo, têm de fazer, e que é um trabalho que envolve a maneira como eles comunicam com a sociedade e como mostram à sociedade que os seus processos mentais, que os seus processos de pesquisa, de observação da complexidade do real, são também formas de conhecimento. E uma das questões que a mim me parece interessante é perceber quais é que são as analogias, as ligações, as similitudes e as diferenças entre a maneira como um cientista pensa quando está à procura de qualquer coisa, não é? E uma das similitudes, por exemplo, parece-me que é uma coisa que se nota muito quando se lê entrevistas de cientistas, é eles dizem sempre, e acho que é uma coisa que para mim, pelo menos quando é uma coisa que eu tento sempre partilhar com os alunos, e que curiosamente tu também dizes isso, que é o primeiro passo de uma boa investigação, isto é válido tanto para a ciência como para a arte, é conseguir formular bem o problema. Isto é conseguir colocar as perguntas certas, não é? E só percebendo bem qual é o desconhecido que se abre diante de nós, é que nós podemos também tomar uma direção, digamos. Mas depois há também diferenças entre o processo criativo ou o processo de pesquisa de um artista e o processo de pesquisa de um cientista. Posso só fazer interromper um pouquinho? Podes. Essa questão que levantas é interessante porque neste momento, agora terminou, este ano existiu a Documenta de Kassel, que é um evento que acontece 5 em 5 anos, e precisamente uma das problemáticas e das questões levantadas e exploradas na Documenta deste ano, essa relação entre artistas e ciências. Na Documenta, no edifício principal da Documenta, convidaram um laboratório de uma escola de ciências que faz umas certas experimentações e tem artistas, mas essa ideia de laboratório e essa relação entre laboratório científico, entre artes plásticas, essa relação de espaço mental é algo que está presente, ou esteve presente, porque terminou agora há pouco tempo, na Documenta deste ano. Há coisas muito interessantes feitas nos últimos anos. Aliás, para quem se interessar sobre estes assuntos, há um filósofo francês chamado Bruno Latour, que também é um curador dos mais interessantes na arte contemporânea nas últimas décadas, porque é alguém que tem trabalhado muito com uma instituição alemã que é o ZKPM, que vocês devem conhecer, em Karlsruhe, e é muito interessante que ele tem trabalhado muito sobre esta, não sobre a maneira banal da arte se apropriar da ciência e da ciência se apropriar da arte, mas de haver verdadeiramente uma partilha entre modos de investigação da realidade. E bom, para te colocar uma questão, porque isto seria uma longa conversa, o que eu queria perceber é, quando nós pensamos no método científico, o método científico implica de facto um método, ou seja, há uma disciplina, não é? Se alguém quer levar a cabo uma experiência, tem de definir um protocolo para essa experiência, tem de definir um conjunto de condições de simulação do real que permitem testar hipóteses, que permitem fazer ensaios e que permitem confirmar ou negar hipóteses que se estavam a colocar à partida para um determinado problema, não é? E eu gostava de te perguntar se tu tivesses, entre aspas, de desmontar o funcionamento do teu próprio, do que tu chamas o teu processo mental, o teu laboratório interior, etc.,
Se tu conseguias, de algum modo, detalhar mais como é que isso funciona, porque eu achei piada que tu, em algumas das ocasiões, dizias, bom, quando eu chego a um lugar e me perguntam o que é que eu vou fazer, se eu não trago desenhos, se não trago não sei o quê, tu respondes sempre, invariavelmente, não sei. Pronto. E o que eu me pergunto é, bom, de algum modo, se calhar há mais do que isso, porque nós percebemos que, quando olhamos para todos estes processos de trabalho, que... Tiraram-me o som, se calhar é... Vamos calar. Bom, estes processos não resultam sempre, como tu dizias há bocado, numa construção em papelão, pintada, enorme, no espaço. Resultam noutras coisas. Isso é também uma das coisas que eu acho mais interessantes em todo o teu trabalho, é que, de facto, tu tens uma linguagem, mas essa linguagem não é apenas uma fórmula que peço, não é? Tu vais testando para cada lugar, para cada contexto, uma forma de fazer nascer um modo de trabalho que tu ainda não tinhas tido até ali. E, por exemplo, nestes últimos projetos, isso percebe-se muito bem, não é? Eu gostava de, se tu podias, de algum modo, se tu tivesses de dizer para ti próprio como é que funciona a tua cabeça, como é que funciona a tua intuição criativa. se isso consegue ser explicado, não é? Tu já deste muitos elementos para isso, não é? Se quiseres eu respondo à tua pergunta, mas pronto, gostava de ouvir. Boa questão. Não, eu acho que, como eu dizia, esta ideia de que vem das Caldas, a ideia de laboratório, do processo, é algo que sempre presente, digamos assim, quando desenvolvo. Quando eu digo de Carrara, por exemplo, quando me convidam a fazer instalações, eu podia fazer, mas é algo que eu faço propositadamente. Não me interessa estar a entrar uma espécie de receitas, queres falar e convidar e fazer uma instalação. Eu poderia, por exemplo, quando foi da Manifesta, a performance, que eu não sei se tem aqui um vídeo, tem tanta força que todos queriam a performance. Nunca mais fiz. E ninguém entendia porquê. Eu dizia, o trabalho não é só isso. E depois, um período que ninguém convidava, eu dizia, faz mal. Mas o trabalho não é só isso. E depois argumentava, explicava. O que eu acho é que é importante levantar questões. Eu acho que também a vida é um pouco assim. Formulamos questões, às vezes, esta ideia filosófica, se queremos falar assim, de estar constantemente a pensar e a levantar questões, às vezes nos deixa num estado nostálgico ou num estado contraditório, sem saber respostas. Mas por isso eu digo que nós queremos falar assim num esquema: há o passado, ao futuro e ao presente. O presente é uma espécie de laboratório constante onde as coisas acontecem. Nós não temos muitas vezes respostas, e isto é um problema de alguma maneira que existe na sociedade. A sociedade é uma sociedade com as influências de Platão, todos os pensadores, mas é uma sociedade racional que sempre quer ter respostas. E essas respostas também são importantes, porque andar num campo ou num espaço abstrato nos deixa num estado, mas também eu penso que é importante que se possa questionar essa racionalidade. Como um amigo meu diz, eu dizia, bom, eu não sei bem o que é que eu faço. E dizia, bom, mas essa é a tua função. A função também é levantar questões. Inclusive, há colecionadores, se queres falar assim, que compram obras quando não entendem de que vai a obra. O que quer dizer é, uma obra que te suscita dúvidas e que tu não entendes, te incomoda, eu quero ter essa em casa porque olho para ela e me faz pensar. Se eu tenho uma resposta, dou a obra a um museu. E eu acho que é uma necessidade. E essa necessidade faz com que tu sejas uma pessoa inquieta, curiosa, e que estás sempre com esta espécie de sentido investigador ou de investigação, que é algo que surge também, estamos a falar num contexto daquilo que é escola. O espaço escola é um espaço de investigação. Mas acho que essa investigação é algo que é importante, digamos assim, que nós possamos interiorizar e ter presente quando estamos a desenvolver as nossas coisas.
Essa coisa, essa ideia de poder questionar, levantar questões, há fórmulas, digamos assim, que são fórmulas que funcionam e podemos também seguir essa linha e é legítimo, mas também eu acho que é importante, e por isso digo, a tua resposta é que eu, com a relação que tenho com os curadores, e para mais a relação passa a ser melhor, porque cria-se um diálogo também para eles, porque também vejo porquê eu, porque não, cria-se um diálogo. Porque existe esta ideia também, nós, não sei, esta ideia de que as coisas estão pré-concebidas, nós temos a tendência de catalogar, identificar. Nós vivemos uma sociedade em que as coisas são completamente racionais e nós necessitamos ter esse patamar sólido de simbologias para podermos conviver em harmonia. Mas também eu acho que é importante, e acho que é uma questão de sobrevivência, que existe esse espaço para o questionamento permanente sobre essas mesmas coisas pré-estabelecidas e assumidas. E para mais, existem uma série de verdades que foram ditas e assumidas que hoje em dia são postas em causa. A mim isso me dizem uma coisa, que durante tempo era verdade e me castigaram, agora afinal não é mentira. Não sei, acho que as coisas são um pouco... E nesse sentido, dizia, o espaço de escola é um espaço privilegiado também para poder enraizar de alguma maneira essa ideia de que é um espaço que funciona realmente como laboratório. Esse laboratório funciona num ecossistema entre companheiros, professores, o próprio espaço, as críticas que possam fazer, o modo como possas relacionar. E para mais, a escola é um espaço de crescimento. As pessoas que entram numa faculdade são pessoas em crescimento. A idade que estão, se tens dúvidas pessoais, é toda uma série de coisas que funcionam nesse laboratório, que não é só de trabalho, mas também enquanto indivíduo, que estás a construir uma identidade. E uma maneira de, se quisermos falar, uma maneira de estar no mundo, digamos assim. Eu não sei se respondi à tua pergunta. Eu acho que era mais para disputar a conversa. Ah, só... Sim. Eu queria só dizer algumas coisas sobre isso. Eu frequentei ciências antes de vir para artes plásticas. Eu acho que neste momento há um esquentamento em relação a esta ideia do processo científico se poder cruzar com o processo artístico. Obviamente que há investigação em artes plásticas e há investigação em ciência. Os dois não se confundem. Ponto um. Ponto dois. As artes plásticas têm um tipo de investigação que, na maioria dos casos, não consegue formular muito bem o problema à partida, de facto. O artista lança-se sobre o problema e tenta resolvê-lo. O Carlos é um caso desses. É um caso de alguém que se lança sobre o problema porque ele vai para o lugar, não tem desenhos prévios, os desenhos aparecem depois, tem uma construção arquitetónica, escultórica, pictórica, o que seja, que é formulada no próprio lugar, ou seja, uma espécie de geometria ou arquitetura pedestre. É aquilo que os construtores de catedrais faziam na Idade Média, digamos assim, com um grau de evolução um bocadinho maior. Mas isto é importante, porque a arte, como dizia o Almada, é uma espécie de pré-ciência. Ela está antes da ciência. Ela não formula os problemas da mesma forma que a ciência os formula. A ciência quer clarificar coisas que a arte muitas vezes quer tornar opacas. A arte, como o Carlos diz, serve muito mais para lançar perguntas do que para prescrever respostas. Até porque as respostas da ciência são respostas temporárias. As respostas da ciência são verdadeiras na experiência do vácuo, por exemplo, e não são verdadeiras na experiência da vida do dia-a-dia das pessoas. E a arte tem outra componente. Eu acho que... E é por isso que os trabalhos científicos, ditos científicos, há um paradoxo nesta coisa de chamar trabalho científico a um trabalho que é artístico. Existe uma componente científica nesse trabalho, mas aquilo que realmente conta depois, aquilo que fica, é aquilo que não é estritamente científico. A arte tem sempre esta coisa, que os meus alunos sabem, e eu defendo isso, que é... A arte situa-se num lugar de passagem entre algo em que há linguagem e algo onde não há linguagem. Entre o pensamento racional e outra coisa, que eu não sei se é irracional, mas nesse limbo. A arte anda aí nesse limbo, por isso é que o Almada falava que a arte era uma espécie de pré-ciência, nesse sentido.
E, portanto, é extremamente difícil traduzir a experiência artística para a linguagem verbal. Mais difícil ainda é tentar articular um pensamento, pelo menos por agora, tentar articular um pensamento que consiga colocar a nu todos os aspectos do processo criativo, ou seja, ser claro. Ser claro. E até penso outra coisa, acho que se isso acontecer, se alguém colocar a nu todos os aspectos desse processo criativo, esse artista provavelmente nesse dia deixa de ser artista e passa a ser outra coisa qualquer, pode ser filósofo, ou pode ser, sei lá, o que seja. Já disseste muitas coisas em tudo o que tiveste a dizer, mas vamos lá ver. A arte e a ciência não se confundem, são distintas em muita coisa. Mas, na sua base, estão muitas vezes perguntas de teor filosófico, por exemplo, muito similares, que é o que é que nós estamos aqui a fazer, como é que isto apareceu, o que é isto que eu estou a ver, etc. Depois, têm processos de conhecimento distintos, mas as zonas de contacto e as suas motivações têm similitude. Se tu pensares, tanto a ciência pura como a arte são atividades altamente desinteressadas. Isto é, deveriam de ser, não é? Nós podemos é dizer que uma parte da ciência contemporânea não é isso. Uma investigação tecnológica altamente desenvolvida para desenvolver produtos técnicos, farmacêuticos, etc. E, portanto, já não tem a ver com uma ideia romântica de ciência. Mas também podemos dizer que uma parte muito substancial da arte contemporânea também não é isso. É a construção de um determinado tipo de produtos para um bem de mercados especulativos, de luxo, etc. Mas não reduzimos a arte contemporânea a isso, tal como não reduzimos a ciência a isso, não é? Nós podemos também dizer que são duas linguagens que se afastaram por razões de especialização diferente. Por exemplo, a arte contemporânea é uma coisa que nós aqui, se calhar pode ser uma coisa que nós temos todas as condições para olhar para isto e ver interesse nisto, mas uma parte muito substancial da sociedade acha que isto é uma coisa altamente esotérica e não percebe. Tal como muitos de nós, em relação à ciência, se lermos um artigo de divulgação científica, provavelmente uma grande parte daquilo não nos interessa. Portanto, eu acho que uma parte do que aconteceu à inscrição da ciência na cultura e no debate de ideias contemporâneos também aconteceu à arte, por razões diferentes, não é? Mas o que eu tenho visto sobre aproximações e relações entre arte e ciência vindas de ambos os lados, eu percebo, e nisso estou de acordo contigo, que muitas vezes há muitos equívocos, porque se querem instrumentalizar mutuamente, não é? A ciência acha que às vezes a arte é uma forma visualmente interessante de apresentar coisas que eles, como são mais sérios, conseguem pensá-las a um outro nível de profundidade. Que é um preconceito de enorme arrogância por parte da ciência e do discurso da ciência. Mas também há preconceitos e arrogância por parte dos artistas em relação à ciência. O que eu noto nas exposições que tenho visto que testam relações entre ambos é que há muitos artistas muito interessados em falar com os cientistas, nem tudo o que os cientistas dizem lhes interessa, e ao mesmo tempo acontece o mesmo com a ciência, porque a ciência mais cutting edge, digamos assim, ligada à física, por exemplo, chega a becos sem saída e a resultados de tal maneira paradoxais que, na verdade, a intuição poética dos artistas já conseguiu iluminar antes e visualizá-los, não é? No fundo, é como se a arte, sem precisar de construir conceitos, porque a arte não constrói... Como? Exato. Mas pré-ciência, em que sentido? Porque, repara, a ciência é uma construção moderna, não é? A arte, tal como nós a conhecemos, também de algum modo é uma construção moderna, não é? Nós podemos é dizer que há qualquer coisa no que nós chamamos arte que precede a constituição histórica da própria arte. Tal como na ciência, nós não produzimos conhecimento apenas quando chegou a ciência. Os egípcios, por exemplo, têm sistemas de conhecimento, de um ponto de vista da medicina, da química, do conhecimento do corpo humano, da própria arquitetura, que eu acho, em alguns casos, provavelmente bem mais sábios e inteligentes do que aquilo que é a maneira como nós hoje fazemos arquitetura, ciência, etc.
Bom, mas isto estava pano para mangas. Gostava só de formular uma pergunta concreta. Pode ser? Sim, posso. Tu querias dizer, se calhar, qualquer coisa sobre... Eu ia dizer que nós hoje, vivendo numa sociedade contemporânea, eu penso que as várias disciplinas vivem um momento de estado de crise. Nós, quando falamos de crises, não é só uma crise económica, é uma crise a vários níveis. Nas artes plásticas, por exemplo, nós, pintura, escultura, mas a necessidade de surgir termos como instalação, a questão das disciplinas, falar-se da interdisciplinaridade, isto é, a complexidade da sociedade hoje é tão grande que as disciplinas científicas, e seja elas vários níveis, há uma necessidade de trabalhar no sentido interdisciplinário para poder dar resposta a uma complexidade que existe hoje, que é uma sociedade realmente complexa. E essa ideia de, se quisermos falar muitas vezes, de definir o que é as artes, o que é a ciência, é realmente complexa. Eu vejo um pouco, às vezes, a ciência ou a arquitetura que tem uma coisa que as artes plásticas podem não ter, que é a sua, essa identidade funcional e prática que têm que ter. As artes plásticas não é que tenham que ter essa necessidade de prática, é um estado mais... Deixa-me explicar bem. Nós estamos a falar, o Olafur Eliasson, por exemplo, quer dizer, o trabalho entra no campo científico e tudo mais, mas está numa componente artística. Não sei, muitas das coisas que ele faz, aplicada à ciência, ele aplica no sentido prático. O Olafur, ele levanta questões do seu trabalho, mas eu vejo o Olafur e muitas vezes são trabalhos que funcionam a nível estético, porque essa funcionalidade e essa questão concrética de funcionar realmente no trabalho dele não existe. Mas era aí que queria chegar, porque é uma estética no trabalho científico. Claro. Mas, por exemplo, o caso do Olafur Eliasson é muito interessante, porque é alguém que é apaixonado pela ciência, mas que é apaixonado da forma mais inteligentemente interesseira que há. Que é, o que é que eu posso ir buscar aqui para produzir intervenções sobre o real? E o que é muito interessante é que tu olhas para os trabalhos deles e percebes que há ali conhecimentos de óptica, de química no sentido da química, por exemplo, sobre os tipos de metais que possibilitam combustões que gerem luz, por exemplo, não é? Mas se queria só dar uma nota em relação ao que estavas a dizer, é uma das coisas que eu acho que é mais embriagantes na arte contemporânea atualmente, há outras menos, mas esta é que há muita gente de percursos muito diversos a trabalhar em territórios da realidade muito diversos. Isto é uma vantagem que a arte contemporânea tem, que outros lugares do pensamento, da invenção, do conhecimento não têm, que é, nós abraçou-se, tudo quanto é humano pode permitir resultados de investigação artística. E é por isso que nós temos artistas que trabalham, por exemplo, sobre coisas ligadas à religião, sobre coisas ligadas à ciência, sobre coisas ligadas à sua própria história traumática e pessoal, artistas que trabalham com o imaginário da guerra, quer dizer, com a sexualidade, e isto é muito interessante na arte contemporânea, dá-nos uma enorme angústia que há tanta gente a trabalhar sobre tanta coisa que percebes que, pronto, que é difícil também fazer uma cartografia dos vários tipos que existem, mas isso, por exemplo, é uma coisa que se calhar na ciência já não existe. Eu tenho um bocado a sensação que hoje os cientistas invejam secretamente a arte, apesar de eles terem provavelmente 20 vezes mais dinheiro do que os artistas para trabalharem, para construírem coisas e para pensarem, porque há um enorme território de liberdade. A ciência atualmente não é um território de liberdade. Os cientistas são treinados para arranjarem maneiras de financiar investigação, tem de ter resultados. Não é? E eles são tão... Claro. Mas a ciência mais... Mas o problema aí é que se perverteu uma parte daquilo que era a ciência, porque ainda há ciência, que se quisermos, que tem a ver com uma pura busca desinteressada e um mergulho no desconhecido, como é a arte. Não é? Mas, eu queria colocar uma questão,
sem, entretanto, se calhar há mais pessoas que querem colocar uma questão, mas vou colocar uma questão muito concreta ao Carlos, que é, Carlos, eu estava a ver estes vários processos e estava a pensar, bom, tu vives disto, pronto, e o que eu gostava de perceber era, destes trabalhos que tu mostraste, que tipo de trabalhos é que tu vendes, não é? Porque muitos dos projetos que tu mostraste, portanto, são convites para uma bienal ou para um determinado museu, para fazeres uma intervenção site-específico. Isso corresponde a uma obra que tu vendes ou não? É, na verdade, através do que vendes na galeria que tu consegues, de algum modo, ir financiando a tua própria subsistência? Que tipo de trabalhos é que tu vendes? Estava a pensar aqui também, muito concretamente, para alguns dos potenciais jovens artistas que nos estão a ouvir, como é que se sobrevive, digamos assim, no meio desta... isso é uma questão, questão das artes plásticas, e pessoalmente, falando no meu caso particular, porque eu tenho amigos meus com suportes de trabalho mais convencionais, digamos assim, que é pintura, por exemplo, pintura, seja em que representação tenha, mas o suporte pintura, tela e tudo mais, que entraram no mercado muito mais rápido, têm cotações muito mais rápidas, porque... Uma coisa é nós estamos a falar essa ideia de laboratório e de investigação, conceitos, e outra coisa é a problemática do mercado da arte. Eu, quando comecei, a maior parte das galerias, apesar de gostarem do trabalho, não pegavam em mim porque perguntavam do que é que vendemos. Eu tive a sorte de uma galeria, a Alba Benitas, que é uma das melhores, uma galeria importante em Madrid, que viu o meu trabalho e olhou para mim e disse, Carlos, gosto do teu trabalho, não sei como vendemos, não me interessa, mas vejo coisas que me interessam. Fizemos uma exposição em 2005, uma intervenção em toda a galeria, também não vendemos, mas é alguém que não estava a apostar em mim, digamos assim, com uma perspectiva presente, de vender, não sei o quê, mas é uma perspectiva, é uma aposta a longo prazo. É perceber as potencialidades que o trabalho tem, e o modo como ele se vai desenvolvendo. Eu, neste momento, quando comecei, as pessoas perguntavam, outra coisa que perguntavam é, como é que vives disto? Em museus, não é? Mas como é que vives disso? Como é que vives disso? Eu, vou vivendo. Gosto daquilo. E realmente, basicamente, os artistas, quando são convidados a fazer um site específico e não vendem o trabalho, eu, quando me convidam, normalmente me pagam para fazer o trabalho. Normalmente, quando me convidam, pagam a viagem, estadia, dão dinheiro para o per diem, é um dinheiro que serve para comeres, e pagam também para fazer o projeto. Isso é uma forma de subsistência que existe neste tipo de trabalhos. O trabalho no final é destruído e antes estes trabalhos não se vendiam. Agora, com isto de, por exemplo, os desenhos que eu faço a posteriori, não é? Os desenhos que eu faço a posteriori é, por assim dizer, a documentação do trabalho que se vende. Porque uma das coisas que as pessoas não entendiam, não, é, independentemente de serem 20 desenhos, 10, tem o mesmo preço e funciona como uma peça. Sim, é uma peça. Não importa se são 20, não é que contabilizando, e é uma decisão minha, o preço é igual, seja 5 desenhos, seja 10. O que interessa é o desenvolvimento conceptual sobre estes desenhos, esta documentação, resulta numa quantidade de trabalhos que tem um preço que é sempre igual para todos os projetos. E outra coisa que... Isso é uma maneira. Outra coisa foi que, além disto, das instalações que eu mais conheci, eu tenho... esculturas, desenhos, pinturas, todo esse trabalho mais convencional, são objetos que se vendem normal. A problemática está sobre estas grandes instalações. E desde logo, eu quando comecei, super difícil viver. A única coisa que me possibilitou desenvolver esta linguagem foi conseguir bolsas e fazer residências. Eu acho que os artistas, eu acho que uma coisa fundamental são as residências artísticas. Estive numa incrível na Finlândia, que é o IAP. Estive no janeiro, fevereiro, um frio que ia morrendo, assim, não sei quantos, baixo de zero.
Tinha uma casa para os artistas e tínhamos um estúdio. As residências artísticas são coisas que a mim marcaram muito e que eu acho que são importantes, eu penso que são importantes para a continuação do desenvolvimento do teu trabalho, porque as residências possibilitam que tu possas continuar a desenvolver o teu trabalho sem pressões, questões financeiras e não sei o quê, dão-te as condições todas para que tu possas estar concentrado naquilo que tu fazes. E por outro lado, as residências, eu tive várias residências onde apanhavas artistas China, Japão, Coreia, América Latina, tudo, além de tudo, o desenvolvimento do trabalho, a relação e os contactos que tens com estas pessoas de outros continentes, inclusive falares inglês, digamos assim, estás fora do teu país, tu não falas a tua língua, o inglês é a língua universal, estás a falar outra língua, tudo isso ajuda que, eu acho que, de alguma maneira, quando sais do teu lugar, há um certo desenranciamento, sabes, tiras... E te obriga a traz de alguma maneira coisas novas, este contato com pessoas, ir a museus, galerias, estás com não, mas a mim realmente ajudou muito durante, não vendi nada, quando comecei não vendia nada, nem instalações, nada, mas vivi porque fui fazendo residências artísticas. E as residências artísticas, a minha galeria também me ajudou, mas era concorrer a concursos, eu quando estava aqui nas Caldas de Rainha, eu e algumas pessoas tínhamos sempre a mania de concorrer aos prémios que havia aqui em Portugal. Eu cheguei a estar nos Jovens Criadores, em duas edições, Jovens Criadores, não sei se ainda existe. Estive na de Coimbra uma vez, depois no Porto. Mas essa característica de teres iniciativa, de participar em prémios, de tudo isso ajuda a que ganhes uma dinâmica de ser, de não estar só à espera que as coisas cheguem, mas... Tens que ir à procura. Então, no primeiro tempo, não vendia nada, mas andei a viver assim. E quando vais para uma residência, ou tens uma bolsa que ajuda que tu estejas ali, ou então residências, sei lá, como da Finlândia, eles queriam muito, fui e pagavam tudo. Viagens, estadia, davam-te uma casa, um estúdio e davam-te dinheiro. E tinhas que, no final, fazer uma exposição, ou o que seja, com o resultado da residência. Mas tudo isso... não tens dinheiro para, mas tens dinheiro para viver e continuar a investigar. E assim o trabalho foi crescendo, foste fazendo contactos e a partir daí começas a ter mais convites, a participar em mais sítios. Fiz residência na Finlândia, México, Estados Unidos, eu sei, assim, é muito sítio. Há residências que são de 2 meses, há outro, depende. Estou em Nova York, no IAP, no ICP, que é um. No Nova York tem uma residência, tem várias, mas uma das mais interessantes é o ICP. Que é uma residência para artistas e curadores, que eu não conhecia. E é uma das residências que foi incrível, porque também curadores fazem residência, assim, uma coisa. E havia artistas de todo o mundo, assim. Portugal, até agora, através da Gulbenkian, tinha também residências permanentes, algumas vão terminar com a crise, mas tinha uma na Casa Velázquez, em Madrid. Tinha outra em Berlim, na Betânia. Betânia. Ao Costa Albutânia, assim. E tinha duas em Nova York. Tinha uma no ICP e tinha uma no Location One, que é um outro estúdio que está em Soho. E todos os anos havia, bom, os portugueses candidatavam-se a Gulbenkian, e a Gulbenkian enviava sempre todos os anos um artista para estas residências. E muitos desses artistas, por exemplo, no caso de Berlim, que iam para a Betânia, acabaram por ficar em Berlim, porque tu fazes uma residência, fazes contactos e acabas por, através desses contactos, ficar e não sei o quê. Mas nos primeiros anos não vendia nada, fiquei nas residências e isso possibilitou a continuar a desenvolver o trabalho e a partir daí, pouco a pouco, foram surgir outro tipo de trabalhos, desenhos. Sim, também ganhei outros prémios. O Samuel está a falar do prémio Castelão. O prémio Castelão é um prémio de pintura internacional. Que participei, concorri, porque vi o prémio, concorri e me escolheram e, bom, e acabaram por dar o primeiro prémio, mas são coisas que nós não controlamos, como o prémio EDP, também me deram o primeiro prémio, mas não controlas. E depois, a Boutine não é um prémio, a Boutine é uma bolsa. A Boutine é uma bolsa importante que vocês podem ver na página Fundação Marcelino Boutine e qualquer pessoa pode... Não, a Fundação Boutine antes começou primeiro com uma residência com artistas de Santander. Depois os resultados não foram muito bons, foi para artistas espanhóis e neste momento, e já faz tempo e no meu ano também, qualquer artista de qualquer parte do mundo pode aplicar a isso e normalmente tens que aplicar dizendo onde é que queres estar. Eu concorri com o trabalho e disse que iria ir para Nova York e justifiquei o porquê. Eu já tinha estado em Nova York numa exposição coletiva
E Nova Iorque lhes explica que era uma cidade que marcou muito, tem artistas como o Gordon Mata Clark e, bom, artistas americanos, que eu não vou aqui a falar, que marcaram muito, eles fizeram um trabalho, gostaram e entenderam o porquê de querer ir para lá, e tu foste. Mas quando, para Butim, tens que dizer onde é que queres fazer a residência, que pode ser no teu país. Eles têm uma coisa que é, podes fazer a residência ou ter esta bolsa para desenvolver o teu trabalho no teu país, noutro país ou noutro continente. Mediante o escalão, o dinheiro sobe. Se é no teu país, o dinheiro é um pouco mais baixo. Faz sentido, porque tens, estás em tua casa. Se vais para um outro país, o dinheiro sobe um pouco mais. E se vais para um outro continente, é o grau, digamos assim, mais alto. Mas esta coisa de residências que te pagam e tu possas continuar a desenvolver o teu trabalho, acho que é uma coisa importante. Não desenvolves só o teu trabalho, mas fazes contactos. E isso possibilita que vais desenvolver o teu trabalho. É importante, no meu caso, que talvez tenha uma galeria. Eu, antes de ter uma galeria, fazendo tudo o que queriam de mim, porque tu não tens muita experiência, quando és, sais numa... Basicamente, e podemos falar um pouco, voltando, claro, nós quando estamos aqui na faculdade, e quando estamos no último ano, quando estava aqui no último ano, nós vimos alunos finalistas e sempre dizíamos, bem, aquele está com o síndrome. O que é o síndrome aqui das Escalas da Rainha? Eram os alunos que chegavam ao último ano e começavam a estar em pânico. O que é que eu vou fazer depois? Era o síndrome, andava com a cabeça baixa, a cerveja, sei lá. E eu cheguei ao último ano e também tive o síndrome, assim, o que é que eu vou fazer? Fica num estado assim um pouco preocupado quando estás no último ano. E depois é verdade. O que é que eu faço? Como começo? Quer dizer, levantas aqui umas questões, porque realmente uma coisa, eu penso que é as áreas científicas. Tu és cientista, arquiteto, médico, são coisas muito concretas, mas artes plásticas? Artista? O que é que eu faço? E é realmente, levanta questões assim complicadas. Mas... Posso? Eu queria fazer uma pergunta, que já estamos numa parte da conversa um bocado mais institucional. Não sei se não é um desvio muito grande. Há uma característica no teu trabalho que me parece que é latente, mas nunca completamente explicitada, e que tem a ver com... acho que o teu trabalho é muito informado, quer pela ideia da arquitetura, quer pelos modos... é muito contíguo aos modos como a arquitetura se resolve, evidentemente. E a arquitetura gera rumores da forma como as pessoas vivem, das relações de poder... eu gostava de saber que espécie de vínculo é que o teu trabalho, é que tu pensas que o teu trabalho estabelece com a realidade social. Acho que é uma coisa que fica sempre um bocado latente e não resolvida, mas tu me dirás. a questão da realidade, a questão social, é algo que realmente está presente. Eu, quando fiz, por exemplo, a exposição no Hammer Museum, em Los Angeles, não sei se viste essas imagens, alguma das críticas, ou uma das críticas assim mais fortes, dizia, bom, Carlos Bunga, bom, com este trabalho de rua, mas dentro dos museus, que é um espaço protegido e tudo mais, e na parte de fora, quando fiz a exposição, havia na rua uma manifestação, digamos assim, uma manifestação, havia os americanos, uns helicópteros, a polícia cortou a rua e tal, e havia uma tensão impressionante, e havia manifestantes no meio da rua que não queriam sair da rua porque eram contra as medidas do governo, e os polícias lhes tiravam pelas pernas e tal, e eu dentro, pintando, construindo, e realmente levantou-me questões, eu dizia, mas realmente nós, quando falamos das artes plásticas, estamos a falar de um espaço white cube, estás como um espaço protegido. E realmente qual é a diferença entre essa parte estética que de alguma maneira há e a diferença com o espaço real, o espaço lá fora? Outra das questões é, eu nunca fiz uma exposição ou uma instalação no espaço exterior até agora, porque levanta várias questões. Primeiro o próprio material, não sei o quê, as pessoas perguntam, mas o espaço exterior, não sei o quê. Então é esta questão social, eu acho que é algo que está latente de alguma maneira no trabalho. Eu ainda não tenho assim muitas respostas. Eu acho que é um trabalho que, como te dizia, que levanta questões, e essa parte social é algo que eu ainda não, sabes, não tenho ainda assim a resposta, digamos assim. Eu acho que nós problematizamos, e eu problematizo uma série de coisas, mas efetivamente, quando te perguntas, e a questão social, eu acho que ela está implícita
mas claro, não está, não é uma estrutura feita na rua, sabes, essa componente não é, mas não, o desenho, o trabalho também é um trabalho que está em processo, é, o que eu tenho desenvolvido é um trabalho que tem dúvidas. A questão social que tu levantas é algo que me põe a pensar imenso, e nós quando falamos das artes, e quando falamos, sei lá, do ready-made, eu pego num objeto cotidiano e ponho num espaço artístico, além da cotação de mercado, lhe dou um outro sentido estético, mas aquele objeto no espaço original é outra coisa. Então, nós, há duas coisas. Eu, quando comecei a fazer, não sei se viste, de pôr as pinturas fora pela cidade, uma das coisas que eu pensava é, nessa altura me inquietavam artistas como António Tápias, por exemplo. E eu dizia, António Tápias tem um trabalho de rua, de arte povera também e tal, mas é um movimento inverso, é da rua que vens para o espaço branco, o espaço arte, ele dá uma aura, digamos assim. Mas e esse trabalho invertido, essa outra, e por isso comecei a fazer fiz esses trabalhos das pinturas, por exemplo, de pôr na rua e ficar ali à chuva, ao vento e tudo mais. Mas a questão social ainda é algo que eu tenho, assim, que está como aí latente e que me faz assim pensar assim bastante. Eu acho que há questões sociais que estão latentes, mas ainda existe esse lado de realmente, não sei, o Thomas Hirschman, não, por exemplo, realmente eu tenho problemas com o seu trabalho, de alguma maneira. Eu quando digo problemas porque, sim, tu podes considerar o Thomas Hirschman um artista social, mas quer dizer, se eu vou a Bonacdar, que é a sua galeria em Nova York, à inauguração, e vejo ele ali, e vejo os colecionistas de champanhe e tudo mais, e aqueles trabalhos, é que aí eu fico. Não, é que há um lado perverso. O que eu quero dizer é que quando falamos do campo das artes plásticas, há um lado perverso, inclusive para os trabalhos, todos os trabalhos, todos os artistas que têm uma componente social, porque há um lado perverso quando estamos a aplicar o sentido arte, quando estamos a falar de um sentido mercado, entramos aqui num patamar um pouco em todos os trabalhos, para mais todos os artistas que têm uma componente social forte. E há aqui um tema que me levanta questões, porque se aplicas a palavra arte e falamos de exposição e tal, mas por outro lado, há exposições com uma componente social, feita em espaços museológicos, que realmente me fazem pensar, também me acrescentam coisas. E também ao grande público, há exposições que eu vi que realmente, sabes, te mexem contigo, mas estão apresentados num espaço artístico, com a sua aura. Então, eu acho que é um tema contraditório, é um tema complexo e pantanoso, assim, meio, estás como num pântano, não é? Quando falamos, porque eu não acho que seja um tema simples, né? Por causa deste sentido, porque, não sei, os artistas mais social, como chama-se? O Kostok Kurdziko, por exemplo, tem um trabalho extremamente social. Mas quer dizer, não sei, eu vou à Bienal de Veneza, não sei, é um tema contraditório, eu acho que há um tema contraditório, porque quando eu vi também o trabalho dele na Bienal de Veneza, faz 4 anos que ele representou a Polónia, porque ele é polaco, claro, não sei, é uma sensação super estranha, vais à Bienal, bonita, a inauguração. Mas mesmo aquele carro que ele fez para os apanhadores de lixo. Mas vale uma fortuna. Foi. É verdade, a cotação do mercado de um objeto destes vale uma fortuna, e para mais os colecionadores, desculpa, os colecionadores adoram este tipo de coisas, sabes, os que compram é como brinquedos, sabes? Então é um tema realmente contraditório, e eu quando vejo isto falando da parte social, sim, mas eu acho que aqui, e eu também sinto uma contradição com aquilo que eu faço, porque claro, deixa-me só, em relação a este trabalho do Bodzico, foi realizado durante a Bienal de São Paulo, penso que foi durante a Bienal de São Paulo. Não, estou a falar do carrinho para os apanhadores de lixo. Então era um carrinho que era, em São Paulo há imensa gente que vive da apanha de metais, cartões, etc, etc. E ele desenhou um carro que era suposto ser construído em grande escala para essas pessoas, os sem-abrigo, poderem subsistir, e tinha a particularidade de poderem guardar os materiais que iam apanhando, mas também poderem pernoitar no carro.
A ideia que foi vendida é que esses carros iriam ser distribuídos depois pelos sem-abrigo, etc, etc. Mas a verdade é que foram produzidos poucos. E depois foram produzidos uns tantos outros que entraram no circuito da arte. Mas, por exemplo, a nossa amiga Ângela Ferreira, com o trabalho da Bienal de Veneza, aqueles protótipos feitos em Moçambique e tudo mais, que de repente foi subvertido a ideia original e são objetos mercantis, no mercado. E por isso eu digo, é que há aqui um tema realmente contraditório e irónico. No meu trabalho há um tema que podemos falar, que eu quando comecei, havia um tema que é utilizar o cartão. O cartão tem uma conotação imediata, principalmente o cartão usado, com a questão social. Mano. Sim, não te entendo. Não consigo, consigo. Sim. Pois, esse é eu quando comecei. Claro. Eu quando comecei o trabalho, comecei a fazer com o cartão e tudo mais, tinha obviamente ou aparentemente uma relação com a questão social, e a crítica toda que se fazia e o que eu lia era utilizar um material cartão e casas de cartão nos transporta para um universo ou um imaginário utópico e general que eu questionava. Porque o que eu quero dizer é que nós idealizamos coisas ou assumimos coisas, mas não, eu não achava que o trabalho tinha... O que eu quero dizer é, o trabalho transmitia essa ideia, mas eu, quando comecei a pôr, como eu te digo, a, por exemplo, pintar as estruturas, não é casual. A pintar as estruturas é... Essa componente social está lá, mas... És como é um intento dela não ser tão, entendes? Tão evidente. Não é ser um trabalho... É complicado de explicar. Há artistas que utilizam este material, e a maior parte deles, utilizam este material com este sentido orgânico, caótico, favelas, todos, o Thomas Isson, tem essa componente que o próprio material te transmite e que é fácil encontrar. Mas a mim, esta ideia de que representar o real, digamos assim, que eu falava no início, nunca foi algo que eu sempre questionei. A ideia não é representar o real, mas é fazer uma espécie de interpretação sobre a realidade. E são duas coisas diferentes. Percebes? E então há aqui principalmente no início do trabalho, houve aqui uma coisa que a mim me punha assim num estado um pouco sempre crítico, era essa relação imediata que se fazia quase de, ok, já entendi o trabalho. Então, casas, favelas, cartão, ok, é isto, e a coisa era muito, e eu achava assim, bom, já entendem mais do que eu achava que o trabalho tinha muitas outras também complexidades que queria desenvolver, que estavam latentes, e isso também, de uma maneira, foi uma das coisas que me levou, se quisermos falar assim, a sair de Portugal. Quer dizer é que senti uma necessidade de sair para poder desenvolver o trabalho, sabes? Para que ele se pudesse desdobrar e não ficasse completamente conectado com estereotipos que eu normalmente reaciono assim de maneira muito crítica, porque eu não estou falando do meu trabalho, eu acho que nós projetamos sempre ideias estereotipadas sobre as coisas. E é algo que é um trabalho difícil, essa ideia de poderes ou teres a capacidade de tentar desconstruir ideias estereotipadas, porque isso possibilita poderes questionar. Porque estas verdades, as verdades absolutas de que isto é isto, porque eu acho que é assim que as coisas funcionam, e eu muitas vezes digo sim, mas podem ser questionadas, entendes? Não sei se respondi à tua pergunta. Qual grande? Ah, na Pinacoteca. E como não há... Está bom. Está ótimo, está perfeito. E como não há projeto antecipado, aquela estrutura de 14 metros de altura, e quando vi aquela imagem, e porque passam pessoas e vou pôr aqui a imagem também para nos facilitar. Pois diz, sim.
Eu questionei-me relativamente à segurança. Não sentiste receio, não é? Não havendo projeto, não sabendo como é que aquilo funciona, quer dizer, não sabendo o final concretamente, tanto quanto percebi, como é que controlaste a questão da segurança? Não controlei. Outra pergunta. Não, mas posso responder. A questão toda, eu quando... efetivamente, eu queria trabalhar... Claro, eu posso ficar horas falando de cada projeto. O mausoleu... O projeto do mausoleu, este projeto que vocês estão a ver aqui, é um projeto feito neste Museu da Pinacoteca. E eu, quando fui ao Museu da Pinacoteca, me deparei com um museu clássico, pinturas clássicas, obras todas catalogadas, identificadas, falam da história do Brasil. E a parte do centro é um espaço projetado para arte contemporânea. E achei, achei interessante, e falava com o Ivo Mesquita, que é o curador do museu, deste espaço, essa ideia de espaço contemporâneo, ou esse... outra vez a ideia de laboratório, no meio do museu, e quando projetas artistas, quando convidas artistas contemporâneos para fazer uma coisa, é trazer as problemáticas contemporâneas para o centro do museu e que possam ter relações com a própria classicismo ou modernismo das exposições bem organizadas no próprio museu. Essa ideia de espaço-museu me interessava explorar e relacioná-la com a ideia de mausoleu. O mausoleu é um túmulo, digamos assim, um túmulo para guardar os grandes imperadores, gente de poder. É como, mano, como se diz, os cemitérios onde guardamos os mortos. Mas o mausoleu é mais ou menos isto, é preservar para a eternidade o corpo do indivíduo, normalmente associado ao poder, porque normalmente um mausoleu é associado a poder. Pessoas com dinheiro que constroem uma pirâmide ou um mausoleu para guardar o faraó, o templos. E aqui eu queria desenvolver esse projeto, mas para desenvolver esse projeto não tinha bem certeza como ia fazer. Queria que fosse uma instalação, isso para perceber antes de ir para o espaço, queria que fosse algo que tivesse colunas, não fazer colunas com colunas, mas fazer uma estrutura que pudesse suscitar a ideia de coluna. Aqui é onde há a diferença de... É quase ter uma certa abstração no trabalho, mas que possa suscitar essa ideia de colunas. Estas peças aqui, estas peças assim, são uma espécie de colunas, queria transmitir essas colunas, e queria também que ela tivesse altura para que pudesse relacionar-se com o espaço e que o espaço pudesse ser todo envolvido para essa arquitetura que fora não está pintada, e não estar pintada significa assumir toda essa organicidade, essa fragilidade, e pintar fora transmite-me outra ideia. A parte branca, que é a parte fora pintada, é um lado mais formalista, que tem uma relação mais com o museu, mas dentro é um lado mais orgânico, mais, se queres falar, que eu digo sempre, visceral, esta diferença entre interior e exterior. E aqui no museu, e posso pôr imagens da construção, e depois chegamos à parte da instalação. Claro, eu quando cheguei queria fazer isto. E claro, chego ao museu, já tinha ido, e o espaço é vazio. E aqui começamos a construir. E claro, quando estás nesta altura, que vocês estão a ver aqui, a coisa é simples. São cortadas placas, elas são postas na vertical, vocês aqui se vê pouco como, e começa a crescer. Mas quando começa a chegar a uma alta altura, começamos a seguir as andaimes. Agora, como é que aquilo ia crescer? Eu não sabia. Não, efetivamente, isto é o que eu também ia dizer. Os projetos todos que eu fiz anteriormente, quando eu fiz as Caldas da Rainha, há coisas que eu quando fiz as Caldas da Rainha também não sabia como é que ia fazer no corredor. Peguei nas placas, comecei a fazer, mas cada projeto que fui fazendo me foi trazendo coisas, vais ganhando como experiência, foi trazendo coisas que podes pôr em prática. Eu neste momento consigo pôr em prática técnicas, coisas que fui assumindo ao longo dos vários projetos, consigo pôr em prática no próximo projeto, e neste consigo pôr em prática técnicas de corte e de sustentabilidade. Sabia que se a estrutura crescesse, elas depois vão se unindo umas às outras, consoante vão sendo unidas, ela vai ganhando consistência, sabes? Vão ganhando consistência, por exemplo, este tipo de pontas. Por exemplo, esta parte que está aqui, isto, é algo que no final não ficou, mas eu ponho esta peça aqui para que aguente a estrutura em pé. Ela, quando está terminada, ela é cortada e isto desaparece.
Okay. Por exemplo. E depois para montar, quando chegou a partir daqui, já aqui não tem, mas nós utilizamos, deixa ver aqui na parte final, aqui vê-se, não se vê bem. Bom, além de uns andaimes na parte de fora, que iam quase da altura da, da peça, dentro tinha uma genina, sabes? Dessas máquinas que sobem e baixam. Então construíamos esta espécie de módulos, cada peça aquela ali de cima é feita em baixo, como é, ali em baixo está ali uma no chão, aquilo é feito e depois com essa maquinita, alguém para a maquinita, segurava, subia, porque não pesa muito, e pões em cima, e com a fita, consoante vai juntando, ela vai ganhando resistência e consistência. Eu depois, a parte de cima, tínhamos que, com os andaimes, tínhamos que ir por fora do museu, à segunda planta do museu, e por ali saltar para o andaime, mas claro, aí já estávamos com fitas de segurança, e não sei o que, eu assim, aqui já apareço. E houve uma parte que o curador, quando veio e me viu lá em cima, eu lembro do Ivo Mosquito, olhou para mim e dizia assim, pero Carlos, que fazes aí em cima? Tu eras um artista, em pânico, por questão de segurança. Eu digo, Ivo, mas estamos em segurança. Eu não fui ali para cima também, porque tínhamos o cinto de segurança, mas era uma altura que dava, dava vertigens, mas pronto. Depois houve uma altura que já não subi. Já iam os técnicos do museu, que estão habituados a trabalhar em altura. Assim como a Bienal de São Paulo, esta peça da Bienal de São Paulo... Já agora, só mais uma pergunta para finalizar. As tuas peças... Elas começam sempre, e tu, mas nem sempre sabes como é que elas vão acabar. Por exemplo, esta aqui é assim, és limitado pelo tempo da abertura do evento, por exemplo, uma vez que não fazes projeto, vais construindo à medida do não, tempo? Não, eu quando faço alguma coisa sei que há um timing, sei que vou começar nesta data e tenho que estar finalizada nesta e Natal inaugura. Esse timing, por isso dizia do Benjamin, eu aqui agora, aquilo funciona como é o teu espaço de estúdio, eu quando digo estúdio porque tu tomas todas as decisões, mas também o espaço de exposição, as duas coisas funcionam, mas eu tenho que controlar o tempo. Eu sabia e disse, eu antes de ir dizia a eles, bom, eu quero fazer uma peça e tal, necessito mais ou menos, às vezes não me dão esse tempo, 20, 10 dias, 15 dias, depende. Esta peça está... acabada conforme tu a planeaste mentalmente? Não. Esta peça, quando fui fazendo, foi ganhando outra forma e mentalmente no final é outra coisa completamente diferente. Ok, era essa a minha pergunta. É completamente diferente e sempre, e é uma das coisas que mais que eu gosto do trabalho, sempre me surpreende. Sabes? É uma coisa que isso é uma. Claro, se tu não tens maquetes, não tens desenhos, tu quando fazes alguma coisa em que és mais este lado experimental, em que a coisa vai surgindo, tu te surpreendes. Então aqui entramos nesta coisa do, vamos falar do Frank Gehry. Deixa eu ver se eu tenho aqui, não sei o que é isto. A mim, eu gosto imenso para explicar um pouco este processo, é, por exemplo, olharmos para esta folha, é uma folha normal, mas eu quando faço isto, e faço isto, isto é o processo do Frank Gehry. O Frank Gehry, quando começou o trabalho, o que ele fazia era isto, uma folha, faz isto e isto, e a partir daqui vou racionalizar o que é que ficou. Mas a ação de fazer isto, ela é uma espécie de intuição, casualidade, mas que ganha uma forma. E a partir daqui vou racionalizar estas linhas e analisá-las. Mas isto foi possível ficar assim porque eu fiz isto. Mas isto é um ato meio intuitivo. Mas depois tu racionalizas essa casualidade, tu racionalizas, quando estou a olhar para ela, eu vou racionalizando. Vou racionalizando e vou analisando as suas formas. O Frank Gehry começou assim, fazer assim os papéis e faz desenhando e começa com estas formas, aqui. Mas há essa ideia que a vida traz, é que esse lado que não se explica. Eu não posso explicar isso, só posso explicar, bom, pegou no papel, fez assim à mão e depois pôs em cima da mesa, mas é quase uma caricatura explicar assim, a coisa é mais complexa. Movimento de dedos, mas nós não estamos habituados a pensar assim, percebes? A coisa é um patamar mais complexo quando analisas num sentido mais lento de apreciação de cada coisa. Olhar um papel, não, olhar para um papel, ir à mão. Eu quando movo este dedo, há uma ação do corpo, tudo isto nós não pensamos assim. Nós, quando agarrou no papel, pôs na mesa, já está. Nós temos a tendência de pensar assim. Mas há um outro tempo de pensamento mais lento, que é a folha, o dedo que se mexe. Nós não pensamos assim. Temos uma tendência de acelerar
e encontrar logo a solução. É uma tendência que temos de encontrar a solução, de catalogar. Isto é um copo. Isto, se eu digo, isto é uma girafa, a maioria vai dizer, estás louco, uma girafa, isto está um pouco... Pode ser uma girafa. Mas, claro, estamos num patamar aqui que a maioria diz que não é uma garrafa, não é uma girafa. E eu, como estou em minoria, tenho que ter capacidade de resistência e poder trabalhar essa ideia de girafa, e quizás isto possa ser uma girafa, mas é um outro processo mental de poderes abordar e interpretar a realidade. Não sei se fiz mais ou menos explicar. Sim, sim. Estou conseguindo. Alguém quer o microfone? Não sei se querem fazer definitivamente. Mais. Olhando para o trabalho final, que tem, quer dizer, não é como uma folha de papel, tens linhas retas, é muito geométrico pela forma dele. Tu tens que ter, pelo menos, noções de ângulos e de medidas, não, claro, e de plantas. Claro, a questão toda aqui é que eu, quando faço este trabalho, estou a fazer este papel aqui, nem estou a olhar, mas isto é uma mesa. Mas ali, o que eu quero explicar é, a ideia base, esta ideia base de fazeres algo que é um processo entre intuição e racionalidade, mas que a maior parte das vezes tem em conta o espaço onde ele existe. Sim, porque deves ter, mas, certamente, acesso à planta do espaço e devem... Normalmente eu não trabalho com plantas. A parte mais importante, normalmente, é uma primeira viagem ao espaço e relacionar-me com o espaço. Isto é, normalmente, sei lá, a Pinacoteca, para fazer este trabalho, pagar a primeira viagem para ir ao Brasil. Não vejo só o espaço, mas também a própria cidade, a arquitetura, como funciona o espaço exterior, interior. E é uma coisa de tentar sentir o espaço, de alguma maneira, é um pouco assim que a coisa funciona. Depois volto e nesse processo de ver o espaço, não sei o quê, também estou a pensar o que é que podia fazer, não podia fazer. E dentro disto, do processo também de investigação sobre o próprio Museu da Pinacoteca, aqui entra a parte importante, estudar o local onde eu vou intervir, a sua história, a sua identidade, como funciona, como não funciona. De alguma maneira, estares familiarizado, de alguma maneira, por assim dizer, identificado com aquele espaço, sabes? És quase como abraçares a arquitetura, se queres falar assim. E não ter só esse, e não só projetar uma ideia racional, completamente racionalista, sobre os espaços arquitetónicos, mas é mais sentar-te no chão, sentir as paredes, entendes? Mas é uma mistura entre racionalidade e intuição. Efetivamente, eu não tenho maquetas, mas no final parece super racional. Exatamente, e não será um bocado complicado tendo pessoas a trabalhar contigo e a ajudar-te? Como é que as consegues orientar sem ter esboço e sem ter nada? Nós, normalmente no final de cada projeto, as pessoas agradecem imenso, porque a experiência é tão intensa. Eu, quando trabalho com as pessoas no espaço, eu não estou só a trabalhar e as pessoas... Realmente há um diálogo e falo com elas. Sim. Eu vou dando as pautas e que te parece? Eu acho assim, então vamos conversando, dialogando e a coisa vai crescendo. A peça também é parte das próprias pessoas com quem eu vou trabalhando, digamos assim. Mas essa relação de realmente pensar o espaço, estudá-lo, ver como funciona, entender as suas características, são fundamentais depois para que uma peça destas funcione. Esta peça não está posta casual, abstrato, no espaço, está completamente contextualizada, adaptada, integrada, apesar de ser com estes materiais, mas tudo isso é propositado. Entretanto, diz. Tu acabaste a licenciatura aqui e, em termos de evolução de trabalho, notaste uma diferença abismal quando saíste do país e foste fazer as residências ou foste trabalhar para fora? Sentiste isso? Sentiste que o teu trabalho evoluiu? Ou... Eu falo em espanhol. Não, eu acho que o trabalho não sei se é evoluído. O trabalho se foi desdobrando, como naturalmente. E como o Samuel dizia, cada projeto que fui fazendo possibilitou ganhar coisas, digamos assim, que vais pondo em práticas nos outros trabalhos. Tem um processo natural de, sabes, uma cadeia natural de ir fazendo, ganhas coisas, pões em prática aqui, outras ali. Um trabalho como este da Pinacoteca
acontecido as Caldas, impossível. Nem nunca haria uma coisa desta, nem passaria pela cabeça. Pero com o passar dos anos, com os projetos que fiz anteriormente a isto, isso ajuda-te a ganhar... Basicamente, nós estamos a falar do processo. Nós, quando desenvolvemos algo, e falando da ideia de laboratório, a ideia de processo, todos nós temos um processo. Esse processo é um processo que tem que ser desenvolvido. Eu acho que entra também aquilo que tu és como pessoa, a curiosidade que tens, tudo isso influencia para o desenvolvimento da linguagem que estás a desenvolver. Então, concordas completamente que o facto de teres saído de Portugal e teres estado em contacto com outras línguas, com outras pessoas, com outros ambientes, mudou completamente o teu trabalho? Porque achas que terias evoluído tanto e tão depressa se tivesses continuado em Portugal? Mas eu acho que isso é um processo subjetivo. Tenho amigos meus, artistas, que estão assim num patamar assim super interessante, que estiveram sempre no mesmo sítio e o trabalho se desenvolveu. Agora, efetivamente trabalham com galerias, vão para as feiras, vão, expõem aqui, ali, têm contactos. Eu acho que também é importante haver essa dinâmica, sabes, de contactar pessoas, ver exposições, tudo isso é importante. E sair de Portugal, para mim, a nível subjetivo e pessoal, foi importante. Foi importante. Por várias coisas, as instituições portuguesas, nós de Portugal estamos a falar de um país pequeno, e as artes plásticas é super limitativa. Sim. Efetivamente, isto faz com que o espaço é pequeno, lutas, invejas. Quer dizer, às vezes é complicado desenvolver-se um trabalho. Lá fora, o espaço é mais grande, mas dá mais medo. Sim, eu estou a fazer a pergunta porque eu estive em Erasmus e senti que havia uma barreira qualquer que me prendia aqui dentro, e a partir do momento em que eu fui lá para fora e comecei a ter esse tipo de contacto, parece que o meu próprio trabalho explodiu um bocado e eu comecei a abrir e a trabalhar de uma maneira totalmente diferente. Eu acho que é sempre bom estarmos lá fora, porque nós, quando contactamos outras pessoas, vemos outros artistas, como trabalham, outras coisas, isso, consciente ou inconscientemente, a parte inconsciente é super importante, te ativa, sabes? Sei lá, Nova York, metro, não sei o quê. É um dinamismo que, de maneira positiva ou negativa, te influencia no trabalho. É uma artista do Canadá, pintora, que no Canadá dava aulas, tinha o seu estúdio na montanha, super bonito, paisagens, foi para Nova York e não pintava, bloqueou, não conseguia pintar. E quando começou a pintar, bom, as pinturas já tinham velocidade, começou a alucinar, assim, bem. Mas um período parado, meses. Eu tive um período também parado, não desenvolvia trabalho, porque há o processo de adaptação. Estás, quando vais para um outro sítio, não é que chegas e começas a trabalhar, tens de adaptar à língua, à cultura, ao espaço, sabes? E aqui voltamos a este processo que eu faço, sentir o espaço, pero eu acho que é algo que fazemos de maneira natural. Eu, quando viajo, necessito sentir-me cómodo para poder desenvolver o trabalho e ele continuar a crescer, sabes? Obrigada. Nada. Só queria dizer, não sei se vocês sabem, mas não sei se sabem porque é que eu estou aqui em Portugal. Eu não estou a viver em Portugal desde sair das Caldas. Estou a viver fora, fiz várias vezes aqui, e neste momento vivo em Barcelona. Estou aqui porque vou ter uma exposição em Serralves, um projeto, e por isso a escola, só para contextualizar porque é que estou aqui, a escola, nós tínhamos já falado há tempo de poder vir cá. E nada, então cheguei ontem para fazer o projeto em Serralves, que deve inaugurar dia 6, vocês, bom, quiserem. E também depois ali em Guimarães, não é? Em Guimarães também tem uma instalação enorme na Capital da Cultura, que inaugurou dia 20 de outubro. Está uma instalação enorme, só para vocês saberem, porque eu não tenho estado muito em Portugal, e é uma coisa que a mim me gostava, que eu sempre quis, de uma maneira, estou lá fora e estou a trabalhar muito e muitas exposições, não sei o quê, mas também, de alguma maneira, acho que é importante de poder ter e vir cá e poder fazer algumas coisas. Me emociona poder estar aqui na escola e contribuir de alguma maneira também com aquilo que eu tenho feito e transmitir a vocês, não sei o quê. Eu, quando estava aqui nas Caldas, uma das coisas que a mim adorava e me entusiasmava é quando vinham pessoas de fora. Artistas no ativo, que falam de sua experiência, teóricos, tudo isso faz com que essa coisa não é só, não é, que é uma certa ideia de viajar, tu quando vais para fora, mas também pessoas de fora que venham também é bom, porque traz novas energias. Muitas vezes, quando estamos no mesmo sítio, há um certo micro energias, os amigos, sei quê, e fazem a palmadita, falam, mas a coisa é muito micro e também às vezes vimos um espaço
artificial ali fechado e que também é importante às vezes abri-lo, sabes? Abri-lo para poder, podermos pensar, fazer-nos refletir e não ficar só nos seios dos amigos, apesar dos amigos serem importantes. E portanto, para mim, eu tenho ido a universidades de outros países, também a museus, em auditórios, e esta parte de contribuir de alguma maneira em dialogando, falando com aquilo que tu fazes aqui, é algo que a mim me interessa muito a vários níveis, inclusive também a nível conceptual. Não sei se... Muito bem, nós temos que acabar porque o Carlos tem que fazer a viagem de regresso ao Porto, já estamos atrasados meia hora. Eu queria agradecer, em nome da escola, a presença do Carlos aqui, queria agradecer a presença de vocês todos. E obrigado. Nada, obrigado eu. Acho que merece uma salva de palmas. Né? Até à próxima. Obrigado, até à próxima.